Bom dia, pessoal. Meu nome é Fabrício Fagundes Pereira, sou professor aqui na Universidade Federal da Grande Dourados, né? E o programa de pós-graduação em entomologia e conservação da biodiversidade está promovendo aí, então, o quarto encontro de entomologia e conservação da biodiversidade, tendências e perspectivas. Então, é um prazer ter vocês aqui hoje, dando continuidade ao evento, que está sendo um sucesso, né? E hoje nós teremos o prazer de receber aqui a professora doutora Regiane Cristina de Oliveira, né? Ela vai falar sobre liberação de trigogrão para o manejo de pragas na produção de olerícolas, né? Controle biológico hoje, segundo a CropLife, cresceu 30% aí no Brasil em 2000, aí, até o momento, 2022, né? E é um prazer recebê-la aqui mais uma vez. Somos contemporâneos aí, né, professora? E tem muita experiência para falar sobre esse agente de controle biológico tão importante que é o que é, os parasitoides pertencentes aí ao gênero Trigogramma, né? Então, assim, fico extremamente agradecido a você, gente, por ter prontamente aceito o convite para falar sobre sua experiência aqui com os biológicos, né, que estão em evidência. No último simpósio de controle biológico, nós chegamos a ousar, né, a dizer que nós estamos passando no momento por uma revolução biológica. Tivemos lá a revolução inglesa, francesa, verde, e agora também a revolução biológica. Então, a professora Regiane, ela é engenheira agrônoma pela Universidade Federal do Espírito Santo, ela é mestra em agronomia e especialmente entomologia agrícola pela Unesp, né, e doutora em entomologia pela Exalc e USP, pós-doutora lá pela Mississippi State University e professora associada da Unesp, né, no campus aí de Botucatu, inclusive que está com as suas inscrições abertas, tá joia, pessoal, para mestrado e doutorado. Então, quem tiver interesse, tem disponibilidade de bolsa, tem disponibilidade de orientação com todo o corpo docente da Unesp, né? Especialmente a professora Regiane. Então, entre em contato com ela quem deseja fazer cursar seu mestrado, seu doutorado. E ela é professora também adjunta aí da Oklahoma State University. Então, vice-presidente também da IOC, que é a Organização Internacional de Controle Biológico, né? Então, tem pesquisas na área de agronomia com ênfase no manejo integrado de pragas. Então, mais uma vez, eu agradeço à professora Regiane por aceitar o convite. Falar para vocês também, pessoal, que no final da palestra da professora, nós teremos aí uma sessão de perguntas. Então, fiquem à vontade para colocar as suas perguntas, seus questionamentos aí no chat, né? E aproveito também para finalizar, para avisar também vocês que nós estamos com o edital de entomologia do programa de pós-graduação, do nosso programa, que está aberto aí com vagas para mestrado e doutorado também. Então, só acessar aí nas redes sociais, nas mídias digitais, né, que nosso site, que vocês terão aí as informações necessárias. E também, pessoal, após essa palestra e a sessão de perguntas, nós teremos aí a apresentação de trabalhos a partir da 9h30, né? Tem aí o horário do MS, tem o horário de Brasília, já estão atentos aí, que nós já estamos hoje no terceiro dia de evento. Então, né, não vou me estender mais, eu queria agradecer a todos por estarem aqui, né, por estarem aqui prestigiando, e tenho certeza que será um momento de compartilhar experiências aí, trocar experiências e fazer nosso network. Então, um forte abraço entomológico a todos, professora Regiane, seja bem-vinda. Obrigada, professor Fabrício. Preciso dizer que eu estou até um pouco emocionada aqui de dividir esse evento com você. Obrigada pelo convite, pela oportunidade de mostrar um pouquinho do que a gente tem feito aqui no grupo de pesquisa aí no evento. Parabéns à organização. Que lindo esse vídeo inicial, lindo,
muito bem preparado, profissional e traz ali outros amigos de longa data, né? O Patrick, pastor, e também vai colaborar. E iniciando aqui para falar, você falou de network, né, Fabrício? E estabelecer network é o que traz um pouco dessa emoção hoje. O professor Fabrício leu aí o meu currículo, né? Esse currículo construído ao longo das últimas décadas com muito trabalho, mas uma das minhas credenciais que eu levo com orgulho é ter tido vários veteranos com alto gabarito que trabalham hoje na vanguarda da ciência brasileira, como o professor Fabrício. O professor Fabrício foi meu veterano lá na Universidade Federal do Espírito Santo e a gente começou a trabalhar com controle biológico mais ou menos na mesma época e desde então a gente é entusiasta e a gente tem trabalhado com controle biológico aí para pragas no meu caso, agricultura. Professor Fabrício ainda vai além, né? Agricultura, essências florestais, ele tem aí coberto uma grande área dentro de manejo de pragas. Obrigada aqui pela organização, né? Organização muito bem feita, comunicação comigo muito clara, muito direta. Então, muito obrigada. E parabéns, gostaria de parabenizar, né? É um evento organizado aí pelos alunos da pós-graduação e é isso que a gente precisa. Novos pesquisadores que sejam aí atuantes dentro desse novo mundo que a gente vive hoje, né? A gente vive um momento muito especial e cabe a nós aproveitarmos as oportunidades que estão por aí, né? Minha missão hoje aqui é falar um pouquinho sobre um projeto específico que a gente tem, né? De o desenvolvimento de um programa de controle biológico para manejo de uma espécie de olerícola. Eu trago aqui para compartilhar com vocês um programa que a gente desenvolveu em brássicas, né? Por isso que eu trago aqui o modelo olerícolas. Mas antes de entrar no tópico propriamente dito, de dizer aí os resultados, né? Para subsidiar um pouco do que é o desenvolvimento de um programa de controle biológico, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para apresentar um pouquinho aqui do que a gente faz, aonde que a gente está. O professor Fabrício comentou que a gente está com um processo seletivo para o programa de pós-graduação em agronomia, proteção de plantas. A gente tem vagas para mestrado, doutorado. Então, o que é hoje a Faculdade de Ciências Agronômicas, da onde eu falo, o campus da Unesp, aqui na cidade de Botucatu, né? Então, só para mostrar um pouquinho, a gente fica aqui na região central do estado de São Paulo, né? Vou pegar aqui o pointer. Aqui, ó, a gente fica na região central do estado de São Paulo. Se a gente traçar um raio de 200 quilômetros a partir de Botucatu, a gente tem aqui um complexo sistema agrícola, florestal, pecuária, para não dizer outras áreas aí, relacionadas. Aqui está o nosso prédio da faculdade, que vai hospedar aí toda a administração, né? Então, essa é a parte administrativa. Mas eu preciso dizer para vocês que a nossa Faculdade de Ciências Agronômicas, ela fica dentro de uma fazenda experimental, né? Que são essas fotos aqui. Então, a gente tem toda uma área, já vou mostrar aqui as áreas de fazenda, que é considerada uma área de zona rural, ou seja, a gente está imerso dentro de uma fazenda experimental. Aqui eu mostro para vocês a parte em que a gente tem a parte dos prédios, onde a gente tem aula. E essa fazenda experimental, ela era, no passado, uma fazenda de produção de café, que o dono à época, o coronel à época, fez a doação para que esta área fosse um instituto de pesquisa. E isso foi doado, então, para a Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, Unesp, para que fosse, então, aí uma universidade. Aqui no campus, além do curso de engenharia agronômica, a gente tem o curso de engenharia florestal, a gente tem o curso de engenharia de bioprocessos e biotecnologia também. A cidade de Botucatu,
ela vai encampar aí duas unidades da Unesp. Uma é essa que eu estou mostrando, que é onde eu fico lotada, que é onde eu executo aqui os trabalhos, né, de pesquisa, mas a gente tem uma outra unidade aqui que fica a área de humanas. A gente tem um hospital veterinário aqui, a gente tem um hospital de humanos aqui também, outros tantos cursos que ficam, mas esse fica numa área mais urbana. Embora, gente, eu falo que a gente está numa área de zona rural, mas é muito próximo aqui da região urbana da cidade. A gente tem aqui no campus de Botucatu, a Unesp do campus de Botucatu, a gente tem aí muita fazenda. Né? A gente tem uma área experimental. Aqui da onde eu falo hoje, a gente chama Fazenda Lageado. A gente trata essa fazenda como uma fazenda seca, ou seja, sem irrigação. Aqui nós temos em torno de 250 hectares. Esses hectares são cultiváveis e a gente faz aí cultura de safra, porque a gente é dependente da chuva, assim como grande parte aí da região do MS também faz como rotina. Mas a gente tem uma fazenda ao lado da Fazenda Lageado, que vai ter em torno aí de uns 120 hectares. Aqui dá para ver que aí a gente tem irrigação. Nessa fazenda com irrigação, a gente cultiva lá as culturas que vão requerer um regime de irrigação maior, como as olerícolas, que é o objeto da nossa conversa de hoje. E fora essas duas fazendas, a gente tem uma fazenda que é a nossa maior fazenda aqui da Unesp, de Botucatu, que fica aí ao lado da Fazenda Lageado, mas com uma diferença de altitude aí de 600 metros. Eu estou falando aqui de cima, Botucatu é uma cidade que fica bem ao alto, com uma altitude próxima de 900 metros, 900 metros de altitude, e é por isso que aqui é chamado de Cidade dos Bons Ares, e essa fazenda, que é a Fazenda de Gárdia, ela fica aqui a 300 metros de altitude. E aqui a gente tem a nossa reserva legal da Unesp do estado de São Paulo. Então aqui a gente tem muitos hectares de reserva legal e a gente também tem alguma coisa de agricultura e a veterinária coloca a produção animal nessa fazenda. Explicando para vocês como que é um pouquinho, eu gostaria de avançar explicando que dentro da Faculdade de Ciências Agronômicas, eu sou coordenadora do Grupo de Pesquisa e Manejo Integrado de Pragas, o AgriMIP. Aqui fica uma foto de um dos laboratórios que a gente coloca nossas atividades. Hoje, a gente tem aqui no AgriMIP a missão de ter alunos de graduação, pós-graduação e pesquisadores da área desenvolvendo trabalhos justamente na área de manejo integrado de pragas, sendo que um dos pilares vai ser exatamente o controle biológico. Hoje a gente tem aqui no AgriMIP 22 integrantes entre alunos de graduação, pós-graduação, mestrado, doutorado e pós-doc. A gente tem seis colaboradores fixos e a gente tem aí pesquisadores que estão sempre passando por aqui. Agora mesmo a gente está recebendo, né, um aluno que veio fazer um doutorado sanduíche, que ele veio do Nepal. Ele está fazendo doutorado na Universidade de Florença, na Itália, e vai ficar um ano aqui com a gente. Então, tudo integrado, representando aí a questão da globalização. Né? Hoje eu não estou aí com vocês, a gente está aqui pelo meio digital, então hoje não tem mais distância. Então, fiquem aí à disposição, os meus contatos eu vou colocar no final. Sempre que vocês precisarem trocar uma ideia, estabelecer a rede de relacionamentos, como foi dito no começo, a gente está à disposição, tá bom? A gente aqui no grupo de pesquisa, a gente mantém hoje no laboratório mais de 25 espécies de insetos. Entre elas, pragas agrícolas. O nosso foco aqui é trabalhar com pragas na agricultura. A gente tem agentes de controle biológico, parasitoides de ovos, a gente tem predadores, a gente tem alguns modelos que a gente vai mantendo aqui no laboratório que a gente utiliza para as pesquisas, mas eu acho que já deu para entender que a nossa pesquisa não é realizada somente dentro do laboratório.
A nossa pesquisa é sempre muito aplicada, embora a gente tenha bastante atividade de laboratório, a pergunta é sempre muito aplicada ao campo, né? E hoje a gente tem aí muito experimento em campo também, tanto dentro da universidade quanto fora da universidade. Lembra que eu falei que num raio de 200 quilômetros aqui a gente tem uma agricultura bastante complexa? Esse é o nosso cenário. Então, aqui em volta, nessa região central do estado de São Paulo, a gente vai ter uma convivência entre produção agrícola de alta produtividade, que vai estar aí do lado de pecuária, de produção de grãos, produção de olerícolas, produção de fruticultura, produção de algodão e num sistema muito intensivo. Então, aqui a gente tem no estado de São Paulo uma área irrigada muito grande. Então, para o manejo de pragas, a gente tem algumas complicações em termos de sucessão de culturas que servem aí de fontes de alimento para as pragas. Então, a gente tem que ter aí estratégias para manejar essas pragas para que os produtores eles tenham um menor custo de produção e que isso seja convertido aí em lucro. Né? Então, aqui a gente tem esse sistema bastante complexo e a Unesp aqui do Campos de Botucatu está bem no coração aí desse sistema produtivo fantástico. Porque eu sempre digo que a gente no Brasil aqui, se é uma das coisas que a gente tem muito orgulho, ou a gente pode sentir muito orgulho, é que a gente sabe fazer uma agricultura de alto nível. Né? Não estou falando que não tem problemas, mas alguns dos problemas eles são gerados justamente porque a gente sabe fazer agricultura. Dessa época que eu estava comentando que eu e o professor Fabrício, a gente fez a nossa graduação, a gente escutava muito, gente, que outros países eram mais produtivos do que o Brasil. Boa parte desses países que a gente estudava que eram mais produtivos, hoje a gente vê no retrovisor. Hoje o Brasil ele está à frente em diversas culturas com uma tecnologia muito aprimorada para o desenvolvimento de plantas. A gente realmente sabe produzir plantas. A gente tem aí uma perspectiva muito grande de alta produtividade nos nossos sistemas agrícolas. Né? Isso traz para a gente uma necessidade, gostaria de explorar um pouquinho nosso mercado, uma necessidade da gente entregar valores diferenciados, porque a nossa agricultura ela já é muito produtiva. Agora a gente tem que tornar isso com maior grau de produtividade e a gente tem que trabalhar aí o nosso mercado. A gente tem que entender o que o nosso mercado busca. E eu acabei de falar da questão da globalização. Eu gostaria de colocar essa nossa conversa aqui numa esfera globalizada. Por quê? A gente vai falar de controle biológico, né? Como o professor Fabrício também comentou, a gente participou agora do Cicobiol lá em Petrolina e foi falado que a gente está vivendo hoje, e a gente faz parte dessa transformação, uma revolução biológica. E qual é o papel desse controle biológico? Gostaria de compartilhar um pensamento com vocês. Por quê? Trago aqui para vocês, né? A gente cresceu, a gente sabe que no Brasil a gente teve aí um grande êxodo rural. Muita gente saindo do campo, indo para os centros urbanos, lá na Revolução Industrial. Hoje a gente tem aí uma inversão, mas será que nos outros países estão acontecendo o mesmo movimento? A resposta é sim. Então, hoje a gente tem uma movimentação, a gente teve uma movimentação nos últimos 30 anos do pessoal lá na China. Olha, estou tirando o foco do Brasil e colocando na China. Lá na China, a gente teve uma movimentação da população que era responsável pela produção agrícola dos centros rurais para os centros urbanos. A gente teve sim um êxodo rural forte. O que impactou isso? A China, ela passou a ser mais dependente de países como o Brasil para o oferecimento da produção de plantas. E por que que eu falo plantas? Porque a gente exporta muita planta e outras commodities também, mas como eles reduziram a produção de plantas lá, eles ficaram mais dependentes. Só que o que que aconteceu? Essa população saiu do campo e foi para os centros urbanos.
Para quê? Para manufatura, para indústria. Se vocês olharem ao redor de vocês aí, vocês certamente vão encontrar alguma coisa que veio da China, alguma coisa que foi produzida na China. E isso aconteceu nos últimos 30 anos, esse boom da manufatura chinesa e mandando aí produtos a baixo custo para o mundo inteiro. O que aconteceu com a população dos chineses? Eles aumentaram a capacidade de aquisição, porque eles saíram dos centros, né, de produção de plantas, eles foram para a manufatura e se capitalizaram, porque passaram a vários membros da família a receberem salários e eles passaram a ter um poder de compra maior. Esse poder de compra trouxe para a gente uma pressão aonde? Qual é a pressão que isso causou no Brasil? Uma pressão na produção agrícola. Porque hoje, eu estou dando o exemplo da China, mas a gente já pode vislumbrar que isso está acontecendo hoje na Índia. Eu mostro aqui, ó, mais de 1 bilhão de pessoas na Índia hoje também tem aí uma parte, uma porcentagem, algo em torno de 18%, que já está aí fazendo uma movimentação para os centros urbanos. E no caso da Índia é um pouco diferente. O que que está acontecendo na Índia? Lá é a empresa farmacêutica, a empresa química que estão ali com sede na Índia. Então a gente tem essa movimentação, essa capitalização das pessoas e isso traz o maior poder de compra. E por que que eu estou falando tudo isso, gente? Porque na hora que a população ela aumenta o seu poder de compra, ela se torna mais exigente. E o Brasil hoje passa sim por essa revolução biológica, mas o crivo da nossa produção agrícola, ela aumentou. Ela aumentou por quê? Porque a gente, como eu estou mostrando aí, a gente hoje, pelo menos temos um planejamento e vários produtores estão observando isso. A gente quer deixar de ser um fornecedor de matéria-primária ou de uma commodity e a gente quer também aumentar o nosso faturamento. Como que a gente aumenta o nosso faturamento? Vendendo valores e não vendendo somente coisas, né? Eu trouxe um exemplo do café aí. Se a gente for vender só o grão do café, a gente consegue aí fazer uma venda de mais ou menos 20% por xícara. Se a gente minimamente manufaturar o nosso café, agregar, moer, torrar, moer e agregar, a gente vai conseguir vender a nossa xícara aí via café solúvel em torno de R$ 2. Olha quantos por cento a gente maximizou o nosso faturamento. E se a gente quiser vender uma experiência agrícola, que é o que hoje a gente busca. A gente vai colocar valores nessa mercadoria que vai ser comercializada. Aí eu trago o exemplo de uma grande marca de cafés, que é a Starbucks, que hoje tem o seu próprio selo de certificação e um produtor, para conseguir vender para a Starbucks, tem que seguir uma série de critérios para entregar a mercadoria da forma que a Starbucks quer. E por que que a professora Regiane está falando de tudo isso? Isso tem tudo a ver com controle biológico. Tudo a ver com controle biológico. O controle biológico hoje é uma das possibilidades que a gente tem de vender uma experiência agrícola para a população, para quem tem o maior capital aquisitivo hoje, tem maior liberdade de utilizar o dinheiro para escolher o que quer comprar. Hoje, o controle biológico também tem esse viés. Também. Porque hoje a gente vive um tempo que a população mundial busca produção mais sustentável. Mais sustentável, eu não estou aqui falando que o tipo de agricultura XYZ está certo ou está errado. Não, não estou falando isso. Eu estou contextualizando que hoje a gente tem que estudar o nosso mercado. Não adianta a gente querer vender uma coisa que o mercado não está aberto a adquirir.
E o mercado hoje busca a produção de plantas com ferramentas mais sustentáveis. E isso está paralelo, isso está caminhando junto com o nosso controle biológico. E dentro desse contexto, surgiu exatamente o projeto que eu vou compartilhar com vocês a partir de agora, o projeto de doutorado. Na verdade, foram vários projetos aqui, mestrado, doutorado, em que eu tive a possibilidade de coordenar de alguns dos meus orientados nos últimos anos. Então, esse produtor aqui, ó, Folhas da Terra, é um produtor de brássicas. Ele tem aí 25 hectares de produção de brássicas. Gente, 25 hectares para vocês pode ser uma área bem pequena. Quando a gente compara com uma área de soja, de milho, de algodão, de eucalipto, é uma área realmente, uma área absoluta muito pequena. Mas se a gente for comparar uma área de produção de hortaliças, é uma área gigante. Por que que é uma área gigante? Demanda muita mão de obra para a gente produzir brócolis, repolho e couve chinesa e todas as espécies de verduras, que são aí plantas que vão direto, quem vai adquirir essa produção? São as redes atacadistas ou varejistas, supermercado. Então, esse produtor, chamado Folhas da Terra, ele entrega aí para uma grande rede de supermercado aqui do estado de São Paulo. E o que que estava acontecendo, né? Como o principal negócio dessa propriedade, dessa marca Folhas da Terra, é a produção de brássicas, eles estavam aí passando por algumas dificuldades em termos de manejo de pragas. E o produtor, que é um ex-aluno aqui da faculdade, olha a importância do network, minha gente. Olha só como é importante a gente estabelecer relacionamentos. O produtor procurou a universidade, manifestando preocupação na produção das plantas que ele comercializa. Então, a gente foi até lá, né? É uma propriedade relativamente perto aqui da universidade, dá em torno aí de uns 40 minutos, né? Daqui do grupo de pesquisa até a propriedade, e aqui está a propriedade, que fica numa cidade ao lado de Botucatu, uma cidade chamada Pardinho, né? Então, a gente foi lá, a gente fez o reconhecimento, e qual era o principal problema? Principal problema de brássicas, né? A gente já tinha essa expectativa, é Complutella xylostella, traça das crucíferas. Essa praga é uma praga chave, é uma praga principal para a produção de brássicas. E a gente tem aí já um relato no banco de espécies resistentes que Plutella xylostella, ela já tem mais de 95 ingredientes ativos em que populações de Plutella xylostella manifestam resistência. Então, isso no mundo, eu não estou falando em nível Brasil, estou falando no mundo, a gente tem lá no catálogo de espécies resistentes mais de 95 ingredientes ativos catalogados para populações resistentes de Plutella xylostella. Então, isso já converge na preocupação do produtor. O produtor estava entregando mercadorias com grande número de danos por conta que essa praga, possivelmente, na área que ele faz a produção, também já estava dessensibilizada aos ativos que ele fazia uso. E ele não estava conseguindo ali atingir uma eficácia de manejo dessa praga. Junto com a ocorrência de Plutella, a gente tinha a ocorrência aí de Elula, né? Que é uma praga bem específica de brássicas, né? É bastante ocorrente, mas a gente não pode considerar para essa região o principal problema, mas ocorria. E outro ponto que nos chamou a atenção em vistoriar a área era a alta ocorrência de espécies de Plusine. Espécies aí da família Plusine. Entre elas, Crisodeixes includes, e mais recentemente a gente tem aí problemas com Hackplusia nu.
Por que que nos chamou a atenção? Porque Blusine em brássicas é um problema, mas é caracterizado como praga secundária que esporadicamente causa problema. Nessa área, o problema já estava sendo mais frequente. A gente foi fazer o estudo da paisagem e esta propriedade, ela está rodeada por produção de soja e feijão. Então, o que estava acontecendo na região é que tinha ali uma dispersão de Plusine para a área de brássicas a partir da colheita ali de soja ou de feijão posteriormente. Então, a gente teve que também fazer aí ter um olhar especial para esse complexo de lepidópteros que estava acontecendo ali naquela área. Hoje, brássicas é um produto bastante valorizado, porque é rico em vitaminas, sais minerais, né? E é aí um tipo de verdura muito apreciado pela população brasileira. E a gente estava com esse problema. A partir desse problema, o que que a gente fez? Ah, já que o nosso problema é o manejo de lepidópteros praga, um dos agentes de manejo que a gente poderia utilizar dentro da estratégia de controle biológico era a utilização de um parasitoide de ovos. Entre os parasitoides de ovos, a gente fez ali a eleição de alguns potenciais e a gente partiu para coleta na área, ou a gente partiu para coletas na região. Entre os potenciais agentes de controle biológico, tricograma aí se mostrou como um agente de controle biológico que a gente poderia trabalhar. E daí convergiu também com a experiência que já tinha tido aí ao longo da minha formação, e a gente começou então a trabalhar com esse programa de controle biológico, em que a gente desenvolveu várias etapas construindo informações personalizadas para aquela propriedade. Porque quando a gente fala de controle biológico, a gente tem que ter um pouco de cautela, porque às vezes a microrregião, a cultura, a própria linhagem traz peculiaridades que pode ou não favorecer esse problema de controle biológico. Então a gente estabeleceu etapas de desenvolvimento e a gente foi avançando. Então a gente começou aqui com a seleção de linhagens. A gente coletou linhagens de tricograma na região. Então, a gente coletou na própria propriedade, a gente coletou em outras propriedades, todas elas de produção de olerícolas. A gente avaliou aí as características biológicas dessas linhagens, né? A gente selecionou uma linhagem para seguir aí o programa de controle biológico. A gente determinou o número que ia fazer a liberação e qual era o raio de dispersão para a gente conseguir fazer a liberação em campo. A gente também estudou a seletividade dos produtos que o produtor já fazia uso para estabelecer um plano de manejo, porque a princípio a ideia nunca foi ter o uso exclusivo de controle biológico, visto que o problema estava num nível muito alto. Então o nosso objetivo era apresentar um plano de manejo para esse produtor, para ele conseguir entregar a mercadoria dele na rede varejista, usando todas as ferramentas que a gente tinha à disposição. Então, a gente fez seletividade, a gente fez a liberação de tricograma na área, e para este projeto, eu, inclusive, avancei um pouquinho, me expus para fora da zona de conforto e me arrisquei aí em estabelecer alguns dados de custo e rentabilidade para esse manejo. Por que que eu estou falando que eu me expus para fora um pouquinho da zona de conforto e adorei? Porque eu nunca havia feito essa planilha de custos. Existe toda uma tecnologia, todo um conhecimento para a gente produzir esses dados. Então, a gente avançou, né? Vou passar um pouquinho em cada fase disso agora, né? Vou controlando meu tempo aqui. E a gente fez, então, a coleta
das cinco linhagens, né? Aqui estão as linhagens, a identificação dessas espécies, e dessas linhagens, a gente seguiu, então, aí a chave de identificação da Ranise Quirino e do professor Zuck, que é aí a publicação que a gente tem como referência. A gente fez aí a identificação é feita pela genitália do macho, e a gente coletou aí usando a armadilha sentinelas, a gente pegou ovos da praga de Plutela, a gente colocou no campo, e daí a gente colocou várias vezes, porque a gente sabe que não é tão corriqueiro a gente conseguir trazer ovos parasitados para o laboratório, né? Vocês têm aí um pesquisador, um professor que é craque nisso, que é o professor Fabrício. Ele tem uma habilidade de trazer esses parasitoides do campo como ninguém. Aqui a gente fez várias tentativas até que a gente conseguiu. A partir de então, a gente multiplicou essas linhagens em Anagasta coeniella, que recentemente mudou de nome para Hefestia coeniella. Houve uma padronização. E aqui, eu não quero explorar dado a dado, porque eu não tenho muito tempo. O que eu quero explicar para vocês é o seguinte. Veja aqui, ó, a gente trabalhou com linhagens coletadas na região, e essa linhagem Folhas da Terra foi coletada na área de estudo. E a gente tem aqui todas as áreas, os parâmetros biológicos em que a gente avaliou insetos que foram produzidos em ovos de Anagasta, agora Hefestia, e daí a gente fez a avaliação da qualidade dessa produção. A gente quantificou insetos defeituosos, insetos caminhadores, insetos voadores, a razão sexual e a quantidade de fêmeas voadores. Não foi uma surpresa. A linhagem de Folhas da Terra foi a mais promissora na análise de agrupamento. Então, a gente seguiu todas as etapas seguintes com a linhagem coletada na própria propriedade. Isso é muito interessante, gente. Por quê? Eu estou falando para vocês aqui de uma propriedade que faz manejo convencional. Certo? E ainda assim a gente conseguiu coletar nesta propriedade uma linhagem de tricograma naquela área. Essa é a força do controle biológico que às vezes a gente não percebe que ocorre no campo. Selecionada essa linhagem, a gente seguiu com todos os estudos. Então a gente determinou o número que a gente iria liberar, que foi algo em torno de 200 mil fêmeas por hectare, e a gente quantificou, a gente fez lá um estudo de dispersão na área. A gente pegou aqueles 25 hectares, a gente fez um esquema de matriz, né? A gente mapeou toda a área e a gente colocou essas repetições na área, né, para a gente ter aí um delineamento experimental adequado para subsidiar depois os nossos resultados. Então, a gente fez matriz e a gente fez a liberação de tricograma no meio dessa matriz e a gente capturou em cada ponto aqui equidistante. A gente fez o uso de cartelas com ovos. Aqui a gente usou ovos de Anagasta inviabilizados, e a gente fez, por conta do volume, seria muito difícil a gente usar ovos de Plutela, e além do que, o produtor não aceitaria que a gente levasse ovos de Plutela para a área, por quê? Porque já é um problema, e a gente sabe que neste tipo de estudo, a gente não tem o parasitismo de todos os ovos, mesmo porque a gente está querendo avaliar esse raio de dispersão. Então, a gente decidiu não usar Plutela, a gente usou ovos inviabilizados de Hefestia para não prejudicar, não ter nenhum risco da gente prejudicar ali a produção. A gente avaliou, então, nas distâncias aí de 3, 5, 8, 10 e 13 metros, né? E a gente chegou, então, aí
para couve, para o repolho, aí em números de dispersão em torno aí de 6 metros, o que nos deu então 25 pontos por hectare. Né? Então a gente avaliou aqui todos os parasitismos. O parasitismo a partir do ponto de liberação ele tende a reduzir, é assim mesmo, tanto para o repolho quanto aí para a couve, e a gente estabeleceu então 26 pontos por hectare. De posse desse resultado, a gente paralelamente a gente fez os estudos de seletividade, a gente pegou todo ali a lista de produtos fitossanitários do produtor, vou repetir, produtos fitossanitários, não foi só inseticida, porque hoje a gente já tem o conhecimento que tudo que é utilizado de insumo numa lavoura pode afetar o controle biológico. Então a gente testou inseticida sim, mas a gente testou os fungicidas utilizados, a gente utilizou adubo foliar, tudo que era pulverizado, a gente fez uma tabela de seletividade para apresentar para o produtor um plano de manejo de utilização, né? Isso está tudo publicado, eu posso compartilhar com vocês, né? A partir de então, a gente liberou, a gente dividiu essa área em talhões, né? Porque o produtor ele tem já esses talhões separados que vai ciclando aí as espécies de brassicas que ele vai produzindo. Por quê? Ele tem um cronograma de entrega de espécies para o supermercado, logo ele tem que ter um cronograma de cultivo, né, escalonado. Veja só, escalonado, o que vira uma ponte verde vitalícia para as pragas. Né? Então ele tem todo esse escalonamento e a gente estabeleceu um plano de liberação de tricograma nesses talhões, para a gente ter aí as fases de desenvolvimento fenológico das culturas sendo catalogadas para a gente fazer a liberação de tricograma, principalmente nas fases mais críticas. E depois a gente percebeu que a gente tem que liberar o ano todo numa área dessa. Então, essa aqui é a área de produção. A gente fez, como eu já disse, aí, a liberação de 200 mil fêmeas por hectare. A gente, para o estudo, a gente liberou de maio a setembro de 2020, de setembro a março de 2021. A gente pegou dois períodos aí, mas agora o produtor ele faz essa liberação semanal o ano inteiro, né? Esses resultados aí subsidiaram hoje o plano de manejo que ele adotou, né? Já tô dando um spoiler aqui do final da nossa conversa. E aqui, o que que acontece? A gente fez a liberação de uma forma bastante simples, né? A gente desenvolveu essa cartelinha, essa cápsula, de uma forma bem manual aqui mesmo no laboratório. Isso já foi profissionalizado hoje pelo produtor e a gente colocava a quantidade ali que a gente queria liberar por ponto de liberação dentro dessas cartelinhas e a gente colocava isso diretamente na planta, ou entre as folhas, a inserção das folhas, ou em algumas das espécies cultivadas, como no caso do repolho, que essas folhas, mais da periferia, as primeiras folhas, como elas são descartadas, a gente até grampeava aí essas cartelinhas. Isso por quê? Para diminuir a predação, principalmente de formigas. Para quem trabalha com tricograma no campo, sabe que um grande desafio é a gente reduzir a predação por formigas, que vai diminuir aí toda a quantidade, todo esse cálculo de liberação de tricograma na área, e isso pode ter aí um desdobramento negativo no manejo das pragas. Então a gente fez aí uma cartelinha com uma saída bem estratégica para as fêmeas, e detalhe, a gente testou a liberação de fêmeas alimentadas e fêmeas não alimentadas. Dentro dessa cartelinha, a gente passa um filete de mel e a gente fez uma avaliação. E a gente viu que aumenta sim a eficácia de controle de Plutela, de Elula, de Plosínia, quando a gente tem um oferecimento de uma fonte nutricional logo que a fêmea emerge.
Por quê? A gente já conhece que tricograma, ou pelo menos as fêmeas de tricograma, elas emergem do ovo, elas vão buscar uma fonte de carboidrato, né? Principalmente carboidrato, e depois ela vai procurar o ovo. E neste tempo, neste caminho, a gente pode ter predação, a gente pode ter efeitos abióticos, chuva, sol, que pode diminuir a quantidade. Então, a gente coloca ali um filetinho de mel dentro da cartela para que essa fêmea, ela emerja, né? Emerja e já se alimente e daí faça a procura dos ovos. A gente viu que sensivelmente isso melhora o desempenho em campo e isso passou a ser uma prática, né? A partir então da liberação em campo, eu sumarizei aqui os resultados, eu não vou apresentar todos os resultados que a gente teve, porque são inúmeros, né? E a gente viu aqui para um dos períodos que a população da testemunha, que a gente tinha que ter uma testemunha, né? Ela era muito maior do que a área manejada com o controle biológico, né? Então, a gente conseguiu reduzir muito a questão da ocorrência, tanto de Plutela xylostela, a principal praga de brássicas, traça das crucíferas, como Crisodestis includes e a Elula. Então, aqui estão os resultados sumarizados, né? Que eu fiz uma sumarização geral e dá para ver até pelas curvas, né, de ocorrência ao longo das semanas que essa curva ela reduziu bastante. O problema com Elula praticamente foi resolvido, né? E até para Plutela, até para Plusine, a gente teve aí índices bem baixos, significativos para o produtor, bem baixos. Visto a testemunha e principalmente visto ao que estava acontecendo, porque a gente tem resultados comprovando a área da testemunha com a prévia. E a gente viu que, em função do manejo da área dos 25 hectares, até a área da testemunha também diminuiu essa infestação em função da baixa dispersão das pragas ali naquela região. Isso foi. Uma resposta extremamente positiva. O produtor, ele foi assim bombardeado com perguntas, os vizinhos querendo saber, virou um caso emblemático na região. E daí a gente passou então, que daí que surgiu essa curiosidade, né? Surgiu. Então tá, a gente tá vendo menos inseto na área, mas ainda assim a gente vê dano. E por que que eu tô falando dano, gente? Porque aqui eu tô falando de dano direto, um inseto que vai atacar diretamente o produto comercial, né? A traça, ela vai direto ali na cabeça do repolho. E daí uma cabeça de repolho lá do supermercado é rejeitado, né? No caso de Blúzia, a gente tem injúrias, podendo ou não avançar para um dano direto, porque geralmente a injúria ela vai ocorrer nas folhas mais periféricas, que a gente pode desbastar na hora da triagem ali dessas plantas, né? Mas a traça não, Plutela causa um dano direto. E aqui a gente diminuiu bastante, mas a gente tem aí 0,61% de número de lagartas na nossa amostra. A gente achava que era muito alto ainda, a gente ficou meio em dúvida, por isso que a gente partiu para avaliar custo, né? Que eu falei que eu me expus aí para fora da zona de conforto, o que é ótimo, gente. A gente ser incomodado e a gente se perguntar faz parte da pesquisa. Na verdade, a pesquisa é exatamente isso. E a gente fez aí uma série de cálculos que eu vou passar bem rápido, porque a gente não precisa esmiuçar isso nesse momento. Esses dados também já estão publicados. Então, aí a gente pegou os resultados ao longo de um ano, 12 meses, a gente fixou aí valores, né, para repolho, para couve. Custo de produção, a gente buscou em referências, a gente utilizou uma metodologia aí para análise econômica e a gente acompanhou aí os preços de mercado para couve e para repolho, né? E os monitoramentos e tudo que a gente fez, a gente anotou tudo. Para fazer esse tipo de estudo, a gente precisa anotar tudo, que é a parte mais difícil.
Então, tem um monte de tabelas de análise de custo, vários, inúmeros, né, em que a gente vai comparando aí a área com manejo convencional, com a estratégia de manejo que estava sendo testada, um monte de variáveis que foram analisadas, né? Custo dos insumos, todos os insumos foram contabilizados, insumos utilizados na produção, inclusive daí o tricograma, mas todos os insumos, e a análise de lucro, daí, e uma série de cálculos que a gente fez aqui. E daí eu vou apresentar um resumo para vocês aqui. Dentro desse resumo, o que que a gente apurou? A gente apurou que, de uma forma muito significativa, a liberação de tricograma, a espécie que a gente liberou foi o tricograma precioso, que foi a espécie que a gente coletou lá. A gente viu que reduziu em 100% das aplicações para os cultivos de repolho, tanto verde quanto roxo, quanto a couve. Para esses três cultivos, a gente reduziu a aplicação de inseticida em 100%. A que se deve esse resultado, minha gente? Tricograma é um parasitoide de ovos de Lepidoptera. E aqui a gente está falando as principais pragas de brássicas serão esses lepidópteros. Então a gente conseguiu esse resultado em função disso. Eu quero aqui tomar bastante cuidado de divulgar esse resultado, explicar bem direitinho, porque para este caso específico a gente teve esses resultados. A gente não pode assumir que isso vai acontecer para todas as culturas. Por exemplo, neste sistema, nesse modelo, eu não tive um inseto vetor. Eu não tenho aqui uma mosca branca, eu não tenho aqui algum inseto que vai fazer a transmissão de fitopatógenos, que poderia mudar totalmente o meu cenário, entende? Então, como a gente tem um agente de controle biológico que casa muito bem com o grupo de pragas que estava causando o prejuízo para as plantas, né, para a produção de plantas, a gente teve esse sucesso, né? Mas eu quero colocar esse resultado dentro da especificidade que ele pertence, né? Além de proporcionar, então, o lucro operacional, porque a gente contabilizou os valores, embora a produção de tricograma tenha sido feita aqui na universidade e isso não gerou custo, a gente contabilizou, a gente pegou o preço de mercado e a gente contabilizou. E a gente viu que teve lucro operacional. O que é lucro operacional? Ou seja, o custo de produção desse produtor, ele reduziu. Ele precisou usar menos insumos ou menos valor empregado nos insumos que ele havia ou que ele vinha utilizando. O índice de lucratividade, ou seja, lucro é o que sobra, tá, gente? É aquilo que você gastou, aquilo que você vendeu, é o que sobra. O lucro de produtividade, nesse caso, ele foi aí, para os cultivos de repolho verde e roxo, superiores a 70% e 50% respectivamente para o repolho verde e para o repolho roxo, tá? E para a couve, isso foi acima de 85%. Aí vocês vão perguntar, por que que tem diferença de repolho para couve? Gente, o repolho, ele tem folhas sobrepostas. Até que o tricograma, se essa a traça já entrou, não vai controlar porque ele vai eliminar o ovo, né? Mas é mais difícil, você tem um sistema mais complexo. O sistema de couve, você tem folha expandida, então você tem ali uma maior exposição desses ovos aqui ao agente de controle biológico. Certo? Avançando aqui e já caminhando aqui para a finalização da nossa conversa, e depois eu fico à disposição para a gente conversar por meio aí das perguntas, né? O Jean me explicou que vocês podem enviar as perguntas aí no chat, e a gente vai conversar daqui a pouco sobre as perguntas que possam existir. Uso do tricograma aí para o cultivo do repolho. Olha só que dado interessante. Apresentou um acréscimo
em atividade manual em 19,2% e para couve em 36,2%. Gente, eu não estou aqui vendendo a oitava maravilha do mundo, não. Isso aqui é ciência. Então, a gente tem os pontos positivos e os pontos a serem melhorados. O ponto da utilização do tricograma para este caso, a gente tem que melhorar aí a liberação, que é quando a gente precisa de muita mão de obra. A liberação desse tricograma, ela foi feita por caminhamento em 25 hectares. Então, isso trouxe para a produção um aumento de 19,2 para o repolho e 36,2 para a couve. Por quê? Toda a pulverização, todas as outras operações para o manejo dessas mesmas pragas, elas eram feitas de trator. Né? Então, um único operador já conseguia eliminar aí essa atividade com mais facilidade num curto espaço de tempo. Então, aqui é um ponto de atenção para a gente melhorar. Né? A gente contabilizou, o uso do tricograma ficou 50% mais barato do que comparado aos inseticidas químicos, organossintéticos que o produtor vinha utilizando. Isso por quê, gente? Porque, como eu disse, Plutela xylostela já tem casos de resistência a mais de 95 ingredientes ativos. Logo, esse produtor, ele já estava utilizando produtos mais modernos, produtos premiums que a gente fala. Ele não estava utilizando aqueles produtos que já perderam patente, que já tem o um preço mais barato, lei da oferta e da procura. Então, se perde patente, começa um monte de gente, um monte de empresa a produzir. Tem um monte de produto no mercado, logo o preço cai. Não, como já era uma praga desafiadora, ele precisava adquirir produtos mais caros, produtos mais modernos, mais novos, que ainda tem a patente vigente. Logo, a empresa que tem a patente tem aí o uso dessa patente por exclusividade e esses produtos tendem aí ter um valor um pouco mais alto, porque a empresa busca reaver o investimento que foi feito ali no desenvolvimento dessa cultura. Então, gente, aqui comparando com o tricograma, neste cenário, a gente teve aí o uso do tricograma 50% de valor abaixo, tá? Mesmo comparando aí com o custo menor desses inseticidas aí mais genéricos, a gente teve um valor do tricograma aí 10% mais barato, tá bom? E aí? E agora? Que de forma muito resumida, é isso que a gente fez. E como eu disse, o viés de olhar os pontos positivos e a serem melhorados é o que nos traz aí as perspectivas das novas pesquisas, né? Quais são as novas pesquisas para a gente tornar esse programa de controle biológico, esse sistema de manejo, ainda mais efetivo? A gente precisa, como eu disse, melhorar a liberação desse tricograma na área, em área de olerícolas, de forma geral. A gente precisa melhorar o sistema de liberação para que não seja caminhamento na área. O drone é uma possibilidade? Pode ser uma possibilidade, e a gente pode testar outras tantas possibilidades. Assim como o monitoramento. O monitoramento para o uso do controle biológico é aí um start, um sinal para tomada de decisão. Porque hoje eu acabei de falar para vocês, em função deste sistema, ele acontecer ao longo do ano de forma ininterrupta, ou seja, a gente tem uma ponte verde anual, o produtor já assumiu os custos e ele faz liberação semanal, né? Mas para produtores que o esquema de produção não é assim, ou outras espécies de olerícolas, vou expandir para as espécies hortícolas, que daí a gente inclui frutas, de repente um sistema mais atualizado, um sistema mais efetivo de monitoramento vai auxiliar essa tomada de decisão. Gente, fazer a transferência dessa tecnologia. Porque eu estou falando para vocês aqui e eu tenho falado desses resultados, pelo menos aqui na região, com frequência. Eu tenho sido insistente, por conta que é uma mudança de paradigma. O controle biológico
Daí eu estou falando de controle biológico, não estou falando só de tricograma. A gente precisa mudar uma chavinha dentro do nosso raciocínio, porque o controle biológico, ele não é utilizado, ou ele não é para ser utilizado como outras ferramentas são posicionadas. Ele é específico, ele é estratégico e ele é técnico. Então, a gente precisa ter um conhecimento embargado no uso desse controle biológico para que a gente seja. Para que a gente seja assertivo. E outra coisa em termos de manejo. Tem muita gente hoje que fala que faz manejo integrado de pragas, né? A gente vive um momento hoje que isso virou até um marketing positivo. Mas aí fica para uma outra oportunidade, mas fica aqui uma pergunta: o que é manejo integrado de pragas? Manejo integrado de pragas não é pegar uma ferramenta, outra ferramenta utilizar junto, não é manejo de pragas. O manejo de pragas é sim a integração de ferramentas de manejo, estratégias de manejo, mas baseado na taxonomia, na amostragem, no número de insetos presentes na área. A gente não pode achar que integrar o controle biológico com outras ferramentas e continuar fazendo o uso sem uma tomada de decisão estratégica, que isso é manejo integrado de pragas, porque não é, não é, né? Então a gente precisa, fica aqui uma pergunta, uma tarefinha de casa para que vocês raciocinem nesse aspecto. E aqui a gente tem feito nas fazendas, dias de campo, a gente tem visitado, a gente tem falado muito disso, porque a gente precisa levar esse conhecimento, né? Na televisão, várias reportagens, olha eu de máscara aí, época de pandemia, né? O trabalho não parou, continuou com todas as medidas de segurança, mas a gente teve aí a continuidade e hoje a gente co consegue ter aí a satisfação de compartilhar esses resultados. E para isso, gente, a gente sempre trabalhou aí nisso que eu falei, no contexto do manejo integrado de pragas, pensando na sustentabilidade agrícola, atendendo uma demanda de mercado e trazendo aí a saúde financeira para o produtor. Porque esse produtor hoje, ele está muito satisfeito com esse programa de manejo e ele continuou. Aí agora a universidade fica com os resultados, a gente faz a transferência dessa tecnologia e ele faz a aquisição dos insumos e empresa que tem aí a disponibilidade e eventualmente a gente pode ser acionado para contribuir com alguma outra coisa ou com os avanços dentro desse programa de controle biológico. Com isso, minha gente, eu compartilho aqui com vocês os meus contatos. Novamente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. Como eu disse no começo, é um dia muito especial para mim, né? Eu estou bastante emocionada hoje de poder colaborar aí com um amigo de graduação, professor Fabrício Fagundes Pereira, né? E fico à disposição. Né? Fico à disposição de vocês, o que eu puder colaborar, trocar ideias, trocar experiências, né? Compartilhar todos esses trabalhos publicados já, né? Tem ainda alguns que estão para sair, mas eu acho que terminando com a fala do começo, criando aí essa rede de contatos, essas conexões no nosso meio profissional. Tá bom? Jean, muito obrigada. Professor Fabrício, muito obrigada. Eu fico aqui à disposição de vocês. Bom, professora Regiane, acho que a emoção é nossa, né? Porque a gente viu aí todas as etapas de um programa de controle biológico serem cumpridas, né? E serem publicadas e da bancada do laboratório ao campo, desde a coleta das linhagens, né? Que são populações adaptadas aí a determinadas regiões, né, de uma espécie de tricograma, e até ao custo, né, e a agregação de valor, né, mostrando que é possível, né. Inclusive, a professora Viviana de Oliveira Torres aqui, que é a nossa coordenadora do programa de pós-graduação em entomologia e conservação da biodiversidade, que inclusive está coordenando junto aos alunos aí
este evento, né? Parabenizar ela pela organização, e mais do que nunca, como você bem lembrou, né? Os discentes estão sendo protagonistas na organização desse evento, né, de caráter internacional, com mais de 1.000 inscritos, né? Acho que a pandemia deu aí uma ajuda nesse sentido de falar, olha, vocês têm tecnologia disponível, utilizem, né, para alcançar mais pessoas. Então, uma brilhante palestra, né? E então ela pergunta justamente, eu gostaria de saber, a professora Viviana Torres, né, quais as principais dificuldades encontradas nesse processo de convencimento dos agricultores para implantar o controle biológico? Obrigada, Fabrício. Obrigada aí, professora Viviane, pela pergunta, pelo apoio, pela coragem de liderar esses alunos da pós-graduação. E, né, os alunos de pós-graduação têm essa missão, né, Fabrício, de trabalhar aí hoje liderando e colocando tudo que tem à disposição aí para ocupar aí as posições. A principal dificuldade não foi a técnica, porque a técnica na ciência a gente vai construindo passo a passo, dinheiro a gente vai conseguindo aqui, no edital aqui, no outro ali, a gente vai conseguindo. A principal dificuldade ali foi acessar a confiança do produtor, não do filho, que eu falei que é ex-aluno aqui, do pai do filho, né? Porque ali é uma produção familiar. E o pai do filho não aceitava. Ah, que isso? Ah, vai começar a liberar inseto? Ah, nossa, foi muito difícil. Só que o que que acontece? Quando você começa a ver quem roda campo, na hora que você começa a ver a sua planta menos atacada, isso impacta. Impactou positivamente ao seu Antônio, que é o dono da propriedade lá, pai do Felipe Baldini. E daí, a partir do convencimento do seu Antônio, o vizinho foi convencido, o outro vizinho foi convencido e o outro vizinho foi convencido. E hoje, esse mesmo programa tem ali para outros cultivos, porque isso foi para, né, a gente está chamando de olerícolas, mas isso tem também ali tem produtores de frutas de caroço aqui na região. Expliquei que aqui a gente está numa região muito alta, então a gente tem produção de frutas de caroço aqui, anonas, pêssegos, manga e por aí vai, e a gente também tem uma grande produção de tomate. Então, hoje a gente tem já catalogado algo em torno de 50 produtores de tomate que estão fazendo uso de liberação de tricograma para controle principalmente de tuta absoluta, né? Porque hoje tuta absoluta, assim como Plutela, já é uma praga com muitos casos de resistência, e hoje o tricograma ou controle biológico entra como uma importante ferramenta de manejo de resistência, e os produtores estão conseguindo aí fazer a produção de tomate com manejo de traça, utilizando tricograma. Mas foi a questão de valorizar, ou talvez utilizar aquela oportunidade de que o produtor gosta de ver a grama verde do vizinho, e a gente explicou o que estava deixando aquela grama verde, e a gente acessou. Mas não posso deixar de dizer que teve o envolvimento da gestão pública da região. Porque de posse dessas informações, prefeitura apoiou, sindicato rural apoiou, a universidade, associação de produtores, e daí aquela foto lá, né? Daí vou eu lá falar com o produtor, e daí trabalho de formiguinha. E tem sido construído dessa forma. Aqui durante as discussões, né, na disciplina de controle biológico, a gente sempre falou, olha, no final, se não tiver vontade política, você não consegue acessar, né, as pessoas. Então, foi assim que a gente foi trabalhando, discutindo, mostrando resultados, e chegamos ao plano estadual de bioinsumos, né, que tem ali algumas diretrizes que, a partir dali, podem ser criadas políticas públicas para apoiar
né, com recursos, com pessoas trabalhando na área, enfim. Então, e quem são os políticos? É parte da população, né? Então, para as pessoas também, à medida que a gente vai educando as pessoas, vai mostrando que é possível, né? A gente está aumentando a disponibilidade de bioinsumos, até pouco tempo, poxa, mas isso não chega até mim, como que eu posso ter acesso, né? E hoje a gente já está vendo as empresas de controle biológico crescendo, nós tivemos 21 empresas de controle biológico no último simpósio de controle biológico, já vimos que, né, as tendências aí até 2030 de crescimento, né, linear nesse sentido. Então, é aquela maneira de mostrar o resultado, né? Quando você mostra esse resultado e que é possível, em relação à parte econômica, e aí agora agregando valor à parte ambiental, que isso é um fato, né? A gente está vendo aí as águas contaminadas, a gente precisa reduzir o uso de produtos sintéticos, cada vez mais, usar os menos tóxicos quando necessário e priorizar os biológicos, porque é o mais próximo do natural, né? O Hélito Graciliano, né, parabeniza a palestra da professora, inclusive a professora Viviana também disse aqui, excelente palestra, e ele pergunta, o Wellington, se existe alguma restrição ou limitação no uso de tricograma em determinados cultivos de olerícolas. Aí eu faço meia culpa com o professor Fabrício. Ele tem aí bastante conhecimento para me ajudar na resposta. A grande dificuldade é a aceitação. A grande dificuldade é você ter um programa de manejo bem estabelecido, porque o tricograma é um agente de controle biológico e a gente tem que inserir isso dentro de uma estratégia de manejo. A gente tem que saber o potencial, mas tem que saber também que ele não vai resolver todos os problemas. Ele é um parasitoide de ovos de Lepidoptera, e não são todos os Lepidopteros. A gente tem que fazer esses estudos aí para saber se ele tem esse potencial. Lógico que o tricograma é um dos agentes de controle biológico com mais estudos ao redor do mundo. Então, a gente já tem bastante literatura. Mas o principal, que eu acho que é a grande fortaleza desse trabalho, né, é a gente buscar linhagens que sejam daquela microrregião. Talvez eu tenho linhagens aqui de outras regiões do estado de São Paulo, com microclimas extremamente diferenciados. E aqui, essa região, desse estudo, é uma região de alta altitude, é uma região que tem um microclima de temperatura amena. As normais térmicas da propriedade que a gente fez é em torno de 25 graus. Então, você vê, é uma região amena. Tem ali o índice de chuva ao longo do ano bem distribuído. Então, acho que é isso. A gente tem que reconhecer, como eu disse, controle biológico, no geral, não só tricograma, é uma estratégia técnica. A gente não pode querer utilizar o controle biológico como a gente usa outras ferramentas. Tem as particularidades e a gente precisa hoje de profissionais capacitados para fazer a aplicação dessas ferramentas que são técnicas. No mais, você vai dizer, mas está dentro de um sistema convencional, aplicação de produtos organossintéticos. Veja aí, a gente construiu um quebra-cabeça para inserir o controle biológico, e é possível. Mas em relação aos fatores abióticos, a gente precisa ter um pouco mais de cuidado, porque a gente não consegue trabalhar clima, a gente não consegue trabalhar os aspectos daquela micro-região, né? Não sei se você quer complementar alguma coisa, Fabrício, em termos da dificuldade de utilizar tricograma. E nesse mesmo sentido, por exemplo, nós temos muitas vezes a dificuldade de ter inclusive até o Carlos Garcia, né, que é diretor da
da Sistêmica Corvée e está aí, inclusive, apoiando o projeto, e é uma empresa incubada de controle biológico aí na Universidade Federal da Grande Dourados, pergunta também quais os principais galos da implantação do programa, e está aí nessa mesma questão das limitações, né? Que a disponibilidade do produto no momento certo, devido ao tempo de prateleira, né? Porque, por exemplo, o estado de São Paulo, as empresas estão aí, né? É mais próximo. Agora nós estamos aí num país de dimensões continentais, né? Só o Mato Grosso do Sul, por exemplo, tem o tamanho da Alemanha, né? Perfeito, perfeito. Chegar o tricograma no momento certo, né? Tem até perguntas aqui, por exemplo, o horário, né? O horário de liberação. Então, até isso, por exemplo, você precisa do time de liberação. O tricograma não pode sair da biofábrica antes dos 7 dias de parasitismo, né? Porque ele está se desenvolvendo ali dentro. Você tem que garantir as perfeitas condições. E aí você tem 3 dias apenas, né? Se a temperatura estiver certinho, para chegar no produtor. Então, por exemplo, nós estamos com essa dificuldade. Quando a gente traz parasitoides aí da Promip, traz parasitoides da Copert, traz parasitoides da Vitia, por exemplo, né? Como é que é o nome da empresa aí, professor? Da empresa que está produzindo aí? Que você... Telegrama. Hã? Telegrama. Telegrama? já está falando assim, ó, vai chegar rápido, né? Telegrama. Então, como é que faz para isso chegar? Hoje, as biofábricas estão aumentando, estão tendo o pessoal mais próximo, mas dependendo da quantidade, né, a gente está falando assim, olha, dependendo da quantidade, vale a pena levar e entregar para o produtor pessoalmente. Você tem que fazer esse cálculo para garantir a viabilidade do tricograma, garantir que as oscilações de temperatura dentro da caixa que seja encaminhado esse produto, seja ali permanente, garantir que ele não fique muito tempo no sol, porque o tricograma, quando ele é liberado, ele vai encontrar um microclima, um microhabitat, eu falo assim, que ele vai achar uma gota de água, vai colocar suas antenas e vai se resfriar. Agora, ele dentro de uma caixa, né, no sol, ou às vezes dentro de um ônibus ali, ou em cima da caminhonete, ele não vai conseguir. Então, esse é um problema, né? Outra coisa, nós temos insetos mastigadores e sugadores, né? Então, às vezes, você tem inseticida seletivo para os mastigadores e não tem inseticida seletivo para os sugadores, né? E a gente fala, olha, se não tem outro jeito, por enquanto, que controle biológico, assim como o MIP, segundo aí até o Marcos Kogan, você tem níveis de transição, né? Primeiro ano, você vai ter uma resposta. No segundo ano, mesmo que você queira uma cultura de ciclo curto, você retirar o repolho, mas naquela área você já está trabalhando, você já deixou de jogar inseticidas. Saiu uma reportagem agora recentemente, 27 inseticidas sintéticos aí, presentes na água, né, lá no nosso estado. Eu não quero sempre colocar contrapontos aí, assim, entre controle químico, controle biológico, não é essa a questão. Essa questão, isso é utilizado, como muito bem apontado pela professora Regiane, de forma integrada, com base na taxonomia, nas amostragens, né, na análise de custo e na análise climática, né? Tem uma equação do controle biológico aí que ela é muito grande para poder você tomar essa decisão. E, olha, este ano, nós estamos no primeiro ano, nós vamos ter uma resposta X. No próximo ano, nós vamos melhorar isso aí, nós vamos conhecendo o nosso agroecossistema. Então, essa é uma questão, né, da compatibilidade. Então, mesmo... O Fabrício... Fungo, né? Você vai utilizar um fungo, ele é compatível com o tricograma, mas você vai pulverizar o fungo na cabeça do tricograma? Você tem que ter pelo menos 7 dias de diferença, né? Sim. Então, às vezes, o pessoal quer aproveitar a operação para fazer tudo de uma vez, né? Mas aí você perde. Você vai fazer uma pulverização, até mesmo com inseticida. Mas se você tem uma inversão térmica, tem muita... A deriva vai longe, você perde, joga o produto fora. Se o pH de calda está
não está entre 5 a 7, você vai perder a viabilidade dos fungos. Então, assim, como diria o professor Parra, e aí muito bem apontado pela professora Regiane, a gente está sempre ouvindo essa frase, né? Controle biológico não é para amadores. Né? É liberar um bichinho ali. O tricograma, o crisopídio, o percevejo predador, o telenomus podiz, é como se fosse um tamanduá bandeira. Né? Ele vai falar assim, olha, você tem que fazer a amostragem, cara, senão você vai me matar porque você me criou e agora você vai me matar. Né? E aí, com isso, vai surgindo, você vai potencializando outros inimigos naturais, que nós podemos chamar de amigo oculto agricultor. Né? E aí, isso vai virando, é igual faz o bem, que o universo te traz de volta o bem. Então, isso vai virando vai tendo um poder, né? Ainda mais que nós estamos clamando por isso. Hoje, se você for almoçar, né? Você tiver 30 quilômetros para poder comer uma comida rápida e 50 quilômetros você comer no fogão a lenha, que foi o caso meu ontem aqui, no meio do mato, aqui nós andamos 70 quilômetros para chegar no assentamento, porque lá tinha uma comida no fogão a lenha. Você vai esperar por isso. Então, da mesma forma, hoje são as culturas que nós produzimos. Se você souber que aquilo foi produzido de uma maneira melhor, inclusive tem a discussão do selo aí, que tem o selo, né, dessa agricultura, olha, você está fazendo um MIP, você está fazendo um controle biológico bem feito, nós temos que te valorizar por isso, porque o esforço é maior. Não tenho dúvida. E aí a gente está ajudando todo mundo. Desculpa te interromper, a gente sempre e se empolga aqui com essa... Não, eu acho que é o que eu estava aqui pensando. Esse assunto, a gente ficaria aqui o evento todo, a gente ficaria conversando, porque é muito assunto, né? E tem muito conteúdo para compartilhar. Mas o que eu estava te interrompendo para falar, eu tenho pensado muito nisso que você falou, dessa questão do envio de tricograma. Porque o pessoal está enviando, já está enviando para patrocínio em Minas, já está enviando. Então, assim, a gente não tem um sistema de correios que dá para a gente ter a segurança de que a gente vai ter a entrega em poucos dias. Então, é complicado. Talvez, Fabrício, eu não sei, tá? Respondendo aí a pergunta. Essa questão para minimizar a questão do envio, da qualidade, do controle de qualidade dessa população de tricograma, talvez a gente tenha que regionalizar a produção. Por exemplo, a gente tem criações do hospedeiro alternativo, seja Anagasta, que mudou de nome agora, Efestia, Corcira e outros, a gente tem ali núcleos de produção desse hospedeiro alternativo, e a gente mande, por exemplo, eu mando para você aí, Fabrício, referência na área, os ovos de Anagasta, e você multiplica o tricograma aí, e daí esse tricograma vai regionalmente. Porque a grande dificuldade de multiplicar o tricograma é produzir o hospedeiro alternativo. E se você tiver, então, a remessa, e daí a remessa dos ovos inviabilizados de Anagasta, você tem uma janela muito maior. Você consegue aí mandar ele com um tempo muito maior. Pode mandar até congelado, né? Que a gente já testou aqui. Tanto que tem empresas no Brasil que mandam congelado para a Holanda. Porque a Holanda hoje é o país que menos produz Anagasta, né? Para eles é festa há muito tempo. Então, talvez, viu, Fabrício? Eu acho que a gente tem bastante resultado... para talvez a gente levantar essa conversa de que regionalizar a produção de tricograma pode ser uma boa para ter maior produto disponível para o produtor. Isso, tem um projeto de lei agora, um projeto de insumos, passou na Câmara passou no Senado, né, essa tramitação que visa justamente regularizar aí o uso dos bioinsumos, seja ele on-farm ou seja... pelas empresas, dizer como que o produtor ele pode ter a sua produção, aí tem a produção que é ruim, que,
que tem contaminação, que não é bem feito, não é acompanhado pelo técnico, mas tem... Mas é a qualidade, tem, né? Mas daí é a qualidade, tem, é outra coisa. E, né? tem produtores que têm qualidade, que são altamente tecnificados e conseguem produzir, tem acompanhamento de um técnico para avaliar tudo isso aí. Então, isso aí está sendo, foi aprovado no Senado, agora ele começou lá, então ele foi para a Câmara dos Deputados, para eles fazerem a avaliação, e ali tem uma regulamentação para poder separar um pouco. Até hoje, os bioinsumos estão dentro da Lei 7.802, se não me engano, de 11 de julho de 89, que às vezes você tem que ver se um parasitoide causa câncer, seguiu, sendo que isso aí está bem desatualizado. Então, tem uma série de questões ali que vai beneficiar o uso dos biológicos, inclusive o seguinte, se os produtores querem formar uma cooperativa e querem produzir, e querem se registrar no Ministério da Agricultura, essa cooperativa de produtores produzem macro ou microbiológicos, e tem o seu técnico responsável, está registrado no Ministério da Agricultura, não pode comercializar, e é um conjunto ali. Então, isso é uma maneira também de... Isso foi feito na década de 70 também, aí na questão do trigo, né? Você tinha muito problema com pulmões e teve que importar até mesmo parasitoides. Então, as cooperativas... E aí, depois, entrou a era dos químicos, aí, quando o dólar ficou 1 para 1, as multinacionais entraram no Brasil com força, e aí esqueceram. Aí, agora, vem a questão da resistência e uma série de outros fatores, que, inclusive, Regiane, professora Regiane, que eu tô, como é a minha colega, minha amiga, e eu acabo perdendo aqui o protocolo. Mas o mais importante é nós estarmos aqui levando, trocando informações, né? Tem aqui, olha, uma pergunta, por exemplo, nesse sentido, da Vitória Larco, né? Excelente palestra, professora. Encontrar tolerância ou resistência a agrotóxicos em linhagens de trigo grão coletadas no campo? Repete, eu não entendi. Ela perguntou se o tricograma é resistente, né? Por exemplo, linhagens de tricograma. Se, assim como tem a Spodoptera resistente, tem a Plutela resistente, se tem o tricograma resistente a agrotóxico? A pergunta da Victoria Larco. Então, na verdade, essa linha de estudo, ela foi iniciada alguns bons anos atrás, para seleção não só de tricograma, como de outros agentes de controle biológico, a resistência a produtos organossintéticos. Mas, hoje, a gente tem poucos estudos relacionados a isso, porque a resistência é um processo evolutivo. Então, a gente tem que aplicar uma pressão de seleção e ir selecionando aqueles que são sobreviventes, às vezes a gente tem que aplicar subdoses e a gente tem que ir selecionando essas populações, né? Do conhecimento que eu tenho sobre isso, o que que aconteceu com essas espécies de agentes de controle biológico, e não foi só para tricograma, né? Tô vendo aqui que até o Jorge está por aí, tem casos com joaninhas, né? Outros agentes de controle biológico. A resistência, para alguns tipos de resistência, a gente tem custo adaptativo. Então, quando a gente seleciona uma população resistente, ou quando uma população resistente ela é selecionada, algumas capacidades adaptativas elas são perdidas, em função desse custo. Se houver custo adaptativo, se esse organismo ele tiver a vantagem adaptativa só sob a pressão de seleção, e ele perde alguma vantagem adaptativa, na ausência daquela pressão de seleção, ele fica vulnerável. Então, a gente não teve a seleção de agente de controle biológico por essa razão, porque a gente tem custo adaptativo para a grande maioria das resistências, principalmente quando age no sistema nervoso central, né, que são aí os inseticidas de largo espectro, que vai atuar ou na produção de neurotransmissores ou ali no axônio. Então, a gente tem custo adaptativo. Então, na ausência da aplicação daquele inseticida,
O agente de controle biológico não tem o mesmo desempenho. Então, a gente não evoluiu. Tanto que é uma linha de pesquisa que muita gente pergunta, mas a gente não vê grandes publicações atuais, né? Tem algumas poucas publicações ainda para alguns grupos muito específicos, mas a gente não tem avançado muito em função da resistência ser um processo evolutivo. Então, não temos. Nesse sentido, professor, é o seguinte, quando a gente entra lá no. Tem a questão da taxonomia integrativa, inclusive foi discutido no primeiro dia, né? A identificação morfológica aliada à molecular, para você chegar numa precisão maior e as coisas mudando, né? E se a gente aliar a biologia molecular, né, para ver a variabilidade genética entre as populações, entre as gerações, depois que você tomar uma chuva de inseticida na cabeça, de repente, ao longo do tempo, e for selecionando, de repente a gente consegue identificar quem fica mais resistente ou não. Isso com a temperatura e com também a questão dos inseticidas, dos produtos fitossanitários de maneira geral, até porque você tem hoje, você não tem um, até o momento, pelo menos que eu saiba, você não tem um biológico aí para substituir o glifosato, né? E embora seja um herbicida, mas ele está aí todos os dias sendo utilizado, né? E E sabe o que eu obviamente que as coisas. testei? Eu testei glifosato e o glifosato, dependendo da formulação, que é outro tópico que a gente tem que falar, dependendo do inerte do produto fitossanitário, ele é seletivo ou não. E o glifosato, por exemplo, o WG, que ele tem um sal diferente na sua formulação, ele não é seletivo para tricograma. Então, aí o que que acontece? Se a gente entrar lá no GenBank, já tem uma. E procurar os parasitoides que tem a sequência genética, sequenciamento genético lá, tricograma pessoal vai estar lá, né? Só que é o seguinte: a gente precisa fazer trabalhos multidisciplinares, aliar com quem tem um conhecimento maior, né, de biologia molecular, para poder fazer isso. Inclusive, às vezes tem lá a sequência, mas você não sabe como a pessoa chegou naquela sequência, né? E agora a gente está fazendo a biologia molecular, por exemplo, a identificação molecular do tricóspidos, do palmísticos e do tetrásticos, justamente pensando no seguinte: será que eu vou perder variabilidade genética? E do tricograma precioso também, embora já tenha lá, mas a gente quer entender como é que chega até lá, né? Sim. Então, para isso, eu dou aula aí no curso de biotecnologia, e aí tem a estudante Isabela, é da área, né? E aí agora a gente está tentando fazer isso aí. É uma dificuldade porque o preço é alto, né? Às vezes, quando você tem uma equipe que trabalha né, no grupo, aí fica mais fácil. Mas e quando aquela equipe, por exemplo, aí na Unesp, né, tem aí na Esalq, tem o professor Alberto, quando tem esse grupo mais forte, voltado também para inseto, fica mais fácil, né? Mas aí a gente não desistiu, não, né? Nós contratamos uma empresa e aí ela foi nos ensinando como, em vez de enviar, você não tem a dificuldade de enviar um tricograma lá para a China, por exemplo. Não pode. A biodiversidade, a questão, as restrições, é muito difícil. Mas você enviar o DNA dele para fazer o sequenciamento lá, Pode. ICT, então é isso aí. Logo, logo nós teremos, vai abrir um leque grande para nós, né? Não, Para a e gente. conhecer o potencial adaptativo dessas espécies e ou linhagens, vamos colocar assim, é fantástico. É fantástico, porque daí a gente está falando em talvez selecionar uma capacidade do DNA. Aí a gente não está falando em selecionar uma população resistente, e sim em explorar a capacidade adaptativa do DNA daquela espécie. Eu acho que é o caminho. Isso está sendo feito para várias coisas, né? Para várias pragas, aplicação de RNAi. E a biotecnologia, eu acho que veio para agregar e a gente vai dar um salto em termos de manejo de pragas na hora que a gente conseguir baixar esses custos, porque para a gente realmente é muito caro fazer essas análises, fazer um DNA em tempo real hoje, meu Deus, agora, né, uma análise, a gente não tem recurso. Infelizmente, a gente não tem recurso para isso. Eu acho que a gente vai dar um salto em inovação, né? A gente está falando em inovação, né? Eu acho que vai ser fantástico para os próximos tempos. E hoje já existe a ferramenta, então agora é tempo para que isso barateie e se torne acessível para as nossas pesquisas, né? Eu concordo com você.
São tendências aí da gente ter linhagens mais adaptadas, né? Aquelas que morrerem a 35, 36 graus, mas vai ter os sobreviventes, se a gente conseguir fazer novas, propagar esses sobreviventes, até você ter, olha, você tem uma variedade resistente? Tem. Você vai ter uma linhagem resistente a um inseticida e a um... Não, e daí vou trazer aqui um outro viés, porque, gente, a gente falou de olerícolas, mas aqui o grupo de pesquisa, como eu disse, a gente trabalha com pragas, independente da cultura, é praga nosso negócio, né? E a gente viu aqui, viu, o Fabrício, que, por exemplo, para mosca branca, Bemisia tabaci, as espécies crípticas, a gente viu que tem um papel fundamental nisso que você está falando, da presença da comunidade de endossimbiontes. A gente sabe isso, a gente sabe que para tricograma, a presença ou não de Wolbachia vai interferir. E, de repente, a gente consegue inserir endossimbiontes ou até mesmo retirar endossimbiontes. Para as espécies críticas de Bemisia tabaci, que a gente tem, vocês ainda, felizmente, não têm esse problema aí, mas a gente tem o problema aqui, que é alarmante no estado de São Paulo, a gente vê que a espécie mediterrânea, que entrou no Brasil... invadiu o Brasil em 2014, ela tem aí o seu DNA com uma porcentagem de mais de 5% diferente da população que a gente já tinha, com a espécie que a gente já tinha no Brasil que entrou na década de 90, que é a espécie Bemisia tabaci Middle Asian Minor One, né? Biótipo B, biótipo Q. A gente viu quais, além do DNA, qual é a principal diferença, né? Porque o biótipo Q, ele é termotolerante, ele detoxica algumas moléculas de inseticida orgânico sintético. Então, qual a principal diferença? O biótipo Q tem uma comunidade de endossimbiontes que auxilia nesse processo. E o biótipo Q perdeu essa vantagem adaptativa porque ele se adaptou aqui nas regiões produtivas do Brasil. Então, a gente tem aí um universo de conhecimento a percorrer. Eu acho que é fantástico isso. O nosso programa aqui, ele tem um viés assim, da entomologia e conservação da biodiversidade, né? E assim, eu sempre falo que a gente pode perfeitamente aliar a produção e a conservação, né? E nesse sentido, o Eloênio pergunta aqui, professor, o que podemos fazer para dar condições para que esse agente biológico permaneça na área, né? Como é que a gente faz um manejo conservativo? Como é que a gente libera e faz, tem ações para que esse parasitoide permaneça na área por mais tempo? Enfim, para que essa comunidade de inimigos naturais ou de agentes microbiológicos permaneça mais tempo? Essa é uma pergunta complexa. Daria aqui uma disciplina de controle biológico para a gente explorar todos os conceitos. Porque no caso do... A gente está falando aqui no controle biológico aplicado, em que a gente tem um problema, né, de uma ocorrência de uma praga, e a gente vai fazer o uso de uma intervenção. Por um acaso, o exemplo de hoje foi um tricograma. O tricograma, para ele se manter, ou até mesmo ferramentas de controle biológico, ele é espécie dependente. Então, o tricograma, para ele se manter na área, ele precisa minimamente de ovos para se desenvolver. Então, se a gente tem uma flutuação da praga que diminui e a curva de flutuação do inimigo natural é espécie dependente dessa flutuação da praga, a gente vai ter ali o equilíbrio ao longo do tempo dependendo da flutuação dos seus hospedeiros. O tricograma, ele é um parasitoide de ovos que ele tem uma vantagem que ele é uma exceção entre agentes de controle biológico em função dele ter aí características generalistas, né? E a gente não vê muito isso em macrobiológico, em parasitoides, né? O professor Fabrício tem aí uma gama de parasitoides que são, além de generalista, que vai atuar em diferentes fases do hospedeiro, né, que é o tetrácticos, mas isso são exceções. Via de regra, a gente tem uma especificidade muito íntima entre a praga e o agente de controle biológico. Logo, se a gente tem uma flutuação da praga, essa praga ela reduz, a gente vai ter uma dificuldade de manter esse agente de controle biológico no ambiente. Mas o agente de controle biológico, ele está presente, né? Seja ele
liberado no caso do controle biológico aplicado, seja ele conservativo. A gente tem inúmeros trabalhos aqui na região em que a gente faz o monitoramento de espécies de agentes de controle biológico e a gente vai monitorando a safra em áreas convencionais. A gente percebe que a captura de agentes de controle biológico, a gente liberou, a gente publicou, a gente levou isso para o Congresso, para o último Congresso Brasileiro de Entomologia. Se faz alguma aplicação de algum inseticida, essa população de agentes de controle biológico, ela cai. Mas o poder da recuperação, da abundância dessa população, ela é gigante. Então, a gente tem esses agentes de controle biológico na área. Visto que, no caso desse projeto aqui, a gente coletou uma linhagem de tricograma da área, e é tricograma precioso, que a gente sabe que está disperso pelo país inteiro. Então, para responder a sua pergunta, não é uma resposta simples de se dar, mas a gente tem que usar todas as ferramentas e, de novo, conhecimento em controle biológico para utilizar todas as ferramentas para proporcionar as condições favoráveis para que os agentes, e daí eu não estou falando só de tricograma, para os agentes de controle biológico, para que eles permaneçam na área. Porque eu nem gosto muito de usar o termo inimigo natural, pode ver que eu não falei, eu falo agente de controle biológico. Porque inimigo natural, tudo bem que é o inimigo da praga, mas eu costumo falar que é o amigo do produtor. Porque se a gente usa ferramentas conservativas de promover o estabelecimento dessas populações nas áreas de produção, a gente só tem a ganhar. E daí, porque eu falei que daria uma disciplina, existem diversas estratégias para que a gente possa manter as condições, né? Diversas. Hoje está sendo muito estudado aí, push-pull, né, de colocar plantas atrativas, repelente da praga, que atrai agente de controle biológico, e nectários, e inúmeras. Mas eu acho que, em suma, é a gente proporcionar condições para que esses agentes de controle biológico permaneçam na nossa área. Você vê no café, por exemplo, o pessoal não faz calçada, deixa aquela área mesmo que tenha ali, de repente, uma mata competição, sei lá, mas favorecendo ali, a gente já sabe que é uma fonte de néctar enorme para Exatamente. inimigos naturais, ou melhor, o amigo oculto da agricultura. Essa também é uma questão que a gente tem que estar se policiando sempre, né? Até mesmo a questão, um dia a gente discutiu também, né? Quem são pragas, né? Será que a praga é a gente, a praga? É uma visão antropocêntrica, econômica e artificial, né? Às vezes a espécie está lá e, dependendo da quantidade ou o que ela causa, né, um mosquito da dengue contaminado é um problema sério. Agora, então, às vezes, nesse caso, nem sempre é a quantidade. E às vezes, o que que causa? Se o bicho transmite um vírus, basta um, né, lá na planta também. E também, uma espécie de cupim, ao mesmo tempo que ela pode estar sendo um problema, ela pode estar sendo uma solução. Né, ela pode estar tá ali reciclando nutrientes, enfim. Então, a gente. E chegar primeiro também, né? Os insetos chegaram primeiro. Então, quando a gente chama o inseto de praga, a gente está falando assim: olha, você, na minha visão, é a praga. Mas ele, para ele, ou muitas vezes para os outros, também não. Então, a gente vai aprendendo sempre com os insetos. Essa questão do amigo oculto do agricultor, eu escutei da primeira vez pelo Dr. Ali, que é chefe-geral da Embrapa lá, Agropecuária Oeste, né? E então a gente vai desmistificando, vendo a importância, a gente está vendo aí a questão, a importância das abelhas, foi muito bem tratado ontem, né? Até o Décio Gazzone lá da Embrapa fala: olha, as abelhas, elas contribuem 10%, mesmo a soja se autolimitando, tendo a sua questão de autógamos, alógamos, mas a presença das abelhas garante 10% de produtividade, e é isso aí te regula mais o seu olhar. Então, nós entendemos aí que o controle biológico, poderíamos chamar até de equilíbrio biológico, né? Pensei até em botar um nome no laboratório de equilíbrio biológico no início, mas por quê? Porque você não vai, o tricograma, ele não vai parasitar todo os ovos, né? Porque antes, se você botar 10 ovos, ele parasita 7, se você botar 5, ele parasita 3, né? Sempre ele deixa. E à medida que diminui a população do inseto, hospedeiro, ele vai diminuir também. Nós ficaríamos aqui, ó, a Tainá Videira,
vou fazer essa pergunta aqui, porque ela fala assim, ó, tricograma é liberado que horas, né? É próximo do fim da manhã, é o dia inteiro? Tricograma é tudo diurno. Então, se você liberar no final da tarde, como a gente vê algumas recomendações, essa fêmea, ela não vai exercer o seu potencial biótico ao longo da noite. Então, é adequado que sejam realizadas as liberações nas primeiras horas do dia, para que essa fêmea, ela tenha aí, ao longo do dia, as melhores condições para exercer o seu parasitismo. A procura, né, dos ovos e o parasitismo. E daí, aquela questão que eu comentei aqui, a gente tem, não só para tricograma, a gente já testou para Telenomus podise, para Telenomus remus também, que são outros parasitoides que a gente trabalha muito aqui, que liberar, desenvolver uma cápsula, um dispenser, algum meio, fornecendo uma fonte rica de carboidratos antes dela procurar os ovos, a gente maximiza essa eficácia no parasitismo. Mas a gente tende a fazer a recomendação aqui para a liberação nas primeiras horas do dia. Tá, joia, professora. Muito obrigado, professora Regiane, por sua pronta disponibilidade aqui em contribuir com o nosso evento, né, em falar de toda a sua experiência aí, da bancada do laboratório até o campo, a sua experiência internacional, abrir essa possibilidade de quem quiser fazer a sua inscrição aí no programa de pós-graduação em agronomia, proteção de plantas, na Unesp, está aberto aí para colaborar aí na área que quem quiser trabalhar, né? Nosso programa também de entomologia e conservação da biodiversidade está aí com seu edital aberto. Queria agradecer também aos discentes aí do programa de pós-graduação, pela excelente organização, pela atenção, disposição e sensibilidade, né? Hoje, o mundo carece de sensibilidade nessa correria com a inteligência artificial, que não vai resolver tudo, precisa de pessoas. Nós precisamos de humanidade na vida e sensibilidade para perceber o outro sempre, né? Então, agradecer a eles, especialmente aí o Jean e o Nilton, que estão aí nos bastidores trabalhando para que essas informações cheguem e o evento chegue ao maior número de pessoas possíveis, né? Amanhã nós teremos aí Por Dentro do Formigueiro, Despertando a Curiosidade pelas Formigas, da Anitta Rodrigues, né? Então, nesse mesmo horário, né, 7h30 aqui, horário do MS, 8h30 horário de Brasília, nós estaremos disponibilizando o link, entra aí no link da bio no Instagram, né, para ter mais informações sobre o evento. Algum destaque, professora? Ah, eu gostaria novamente de agradecer a você, nosso ilustre professor doutor Fabrício Fagundes Ferreira. Gente, eu tenho um orgulho de falar sobre o Fabrício, porque hoje a gente tem várias conexões e as nossas redes de cooperação, elas têm interfaces, então eu tenho assim muito orgulho de falar isso. Então fica aqui de público meu agradecimento. Ah, aceitei de bate-pronto mesmo, a queima-roupa, porque não seria diferente. Agradeço. Agradeço aí ao Jean e ao Nito, que gentilmente me acessaram com essa sensibilidade que você destacou. E eu tenho a impressão que isso é a fortaleza do grupo discente de vocês aí, do programa de pós-graduação de vocês. Parabéns, esse é o caminho. A gente precisa de pessoas muito bem capacitadas, mas com um olhar humano. A gente precisa de gentileza nas tratativas hoje. A gente não é melhor do que ninguém. A gente não é pior do que ninguém, mas a gente não é melhor do que ninguém. Obrigada pela gentileza. Obrigada aí, não quero. Eu estava olhando aqui os comentários. Professor Jorge Brás Torres, professor Patrick, que saudade, né, do Patrick, tem algum tempo que eu não encontro. Eu vi aqui também a Cássia, né, Cássia, que também é contemporânea, que saudade, Cássia, um grande abraço, abraço carinhoso, e a todos que participaram, né, a gente buscar conhecimento, a gente, né, trocar informação, eu acho que é um caminho, assim, mais produtivo que a gente pode investir. Obrigada, fico à disposição, vocês têm aí os meus contatos,
e a gente pode seguir aí sempre colaborando entre nós. Obrigada, Fabrício. Tá, joia. Às 9h30, do Mato Grosso do Sul, às 10h30 agora, né, nós teremos aí o próximo bloco, a apresentação de trabalhos. Então, muito obrigado, professora, por todo o seu know-how e principalmente sua humildade, né? A gente sabe que está aprendendo todo dia e a professora tem uma larga experiência, a professora Regiane, e também tem muita humildade e sensibilidade para trabalhar, e é isso que a gente consegue chegar mais longe. Obrigado, um abraço a todos, saudações entomológicas. Pessoal do Encontro de Entomologia e Conservação da Biodiversidade. Tudo bem com vocês? Eu sou a Ana Beatriz e vim hoje apresentar a Biologia in Situ, que é um podcast de divulgação científica criado por um grupo independente que vai abordar assuntos cotidianos visando aproximar o público do processo científico. Os programas, eles são quinzenais e estão presentes nas principais agregadoras de podcast. Além disso, estamos presentes nas mídias sociais fazendo divulgação científica, como no Instagram, no Facebook, no LinkedIn, no TikTok e no Twitter, ampliando aí a nossa proposta de levar a biologia até a sua casa, no seu trabalho ou no seu habitat preferido. Confere lá e um ótimo evento! Fala pessoal do Encontro de Entomologia e Conservação da Biodiversidade, tudo bem com vocês? Thank you.
Bom dia. Estão conseguindo me ouvir? Então, bom dia a todos que estão participando do evento. Eu me chamo Vinícius Edson, sou bacharel em biologia. Atualmente eu estou no mestrado do programa, né, de pós-graduação em entomologia e conservação da biodiversidade. E hoje eu vou mediar o segundo dia de apresentações dos resumos. Então, agora a gente vai iniciar nosso segundo bloco com as apresentações dos resumos. E a primeira autora a apresentar o trabalho de hoje vai ser a Tainan Silva da Rocha. O título do trabalho dela é Levantamento de Odonatofauna Insecta do Parque Nacional da Amazônia, Paraná, Brasil. Está dentro aí da área temática da taxonomia sistemática e biogeografia de insetos. Então, Tainan, você tem 10 minutos de apresentação, seguido de 5 minutos para questionamentos, perguntas. Pode sentir à vontade para iniciar. Você está me ouvindo direito, Vinícius? Sim, E os dá para ouvir. demais? Ok. Então, vou colocar a apresentação agora. Compartilhar a tela, é isso? Porque eu não sei usar direito essa plataforma. Isso. Apareceu alguma coisa? Tá aparecendo, só um segundo. Isso, certinho. Então posso começar? Pode começar. Então, certo. Como apresentada, me chamo Taina Rocha. Estou representando os meus amigos Everton Silva, Juliano Ló, Rainara Santos, Leandro Juem e José Max Oliveira Júnior. O nosso trabalho ele tem como título Levantamento de Odonatofauna Insecta no Parque Nacional da Amazônia, Pará, Brasil. Bom, as unidades de conservação, elas representam, né, uma das melhores estratégias de manutenção in situ da biodiversidade. Elas abrigam uma grande diversidade de tanto faunística quanto florística, onde possui uma grande diversidade de espécies de mamíferos, aves e até mesmo insetos. E uma grande diversidade de fauna e flora, tanto espécies aquáticas como terrestres, além de abrigar aí diversas comunidades tradicionais, dentre elas podemos citar os quilombolas, indígenas e também ribeirinhos, que utilizam dessas unidades de conservação para sua manutenção, né, de cultura e também alimentar. No entanto, né, o monitoramento dessas áreas é um grande desafio para os órgãos responsáveis, pois possuem pouco ou nenhum orçamento para esses fins. E, no entanto, né, o monitoramento mais aplicado nessas áreas é o de componentes da biodiversidade, como a presença e a ausência de determinadas espécies. E muitas das espécies utilizadas, né, como indicadoras de qualidade do ambiente, nós podemos citar os insetos, que possuem uma grande diversidade de espécies e são muito abundantes. E os insetos aquáticos também são ótimos indicadores de qualidade ambiental de áreas aquáticas. Dentre esses insetos, nós podemos citar então os odonata, que são comumente utilizados em trabalhos que avaliam a qualidade ambiental de áreas aquáticas. Essa ordem, ela é subdividida em duas grandes ordens conhecidas aqui no Brasil, que são as subordens Anisoptera e Zygoptera. Essas duas subordens, elas são distintas taxonomicamente entre si, onde os Anisopteras são mais robustos e eles precisam de uma alta incidência solar em seus corpos para desenvolver as suas atividades metabólicas. Por esse motivo, esses insetos eles estão melhores associados a ambientes alterados, enquanto que os zigópteros, eles são indivíduos, né, mais esguios
e eles regulam a sua temperatura corporal de acordo com a temperatura do ambiente. Por isso, eles preferem áreas mais sombreadas e estão aí melhores associados a ambientes mais preservados. Diante disso, né, o nosso objetivo central do trabalho foi realizar um levantamento da diversidade de espécies de odonata em 18 igarapés que são pertencentes a bacias do Rio Tapajós, localizados no Parque Nacional da Amazônia, no Parna. Como falado anteriormente, nosso estudo ele foi feito no Parna, no Parque Nacional da Amazônia, onde esse Parna ele abrange aí uma grande ele abrange os municípios de Itaituba e uma pequena parte de Trairão, localizados no estado do Pará. E para isso, né, nós fizemos um levantamento de espécies em 18 igarapés entre os períodos de 9 a 29 de novembro de 2021. Esses igarapés nós delimitamos um transecto de 150 metros, divididos em 10 segmentos, 10 transectos de 15 metros cada, denominados de A a K, da jusante a montante. Cada transecto ele foi subdividido em 15 metros cada, onde apenas o primeiro segmento de 5 metros e o segundo segmento de 5 metros foram feitas suas a coleta com o auxílio de uma rede entomológica. Nós também fizemos o índice de integridade ambiental, e para esse índice nós temos 12 questões que avaliam a cobertura do dossel, o fluxo da água, a estrutura do canal e o dispositivo de retenção. Esse índice ele possui 12 questões e cada questão possui um peso que varia de 0 a 5. Esse peso ele é somado e dividido pelo número de questões. E o valor final ele varia de 0 a 1. Quanto mais próximo do zero, mais alterado é o ambiente, quanto mais próximo do 1, mais íntegro é o ambiente. Para análise de dados, para mensurar a riqueza de espécies, nós utilizamos um estimador não paramétrico de primeira ordem, o Jackknife. E para mensurar a diversidade de odonata, nós utilizamos o índice de Shannon. E para mensurar a dominância, nós utilizamos o índice de Beck Park, onde nós temos a seguinte equação, onde o D ele representa a dominância, o Nmax ele representa o número de indivíduos da espécie mais abundante, que é dividido pelo número total de indivíduos da amostra. Nossos resultados, então, foram os seguintes. Nós coletamos 301 indivíduos de odonata, divididos em 7 famílias de 24 gêneros e 40 espécies, onde a espécie mais abundante foi Heteragrium barii, com 57 indivíduos, seguidos de Oxtigma petiolato, 31 indivíduos, e Eterina laesa, com 26, e Pasmonea janira, com 26 também indivíduos. Bom, com o estimador, né, Jackknife, a riqueza estimada de espécie foi uma média de 55,11, mais ou menos um desvio padrão de 4,4, e a eficiência de coleta foi de 75,58%. Bom, quanto à frequência da ocorrência das 40 espécies encontradas, 31 espécies elas foram classificadas como acidentais, que obtiveram então 77,5%, e 6 como acessórias, que equivalente a 15% do total das espécies, e 3 como constantes, equivalente a 7,5% do total das espécies encontradas. Bom, a alta riqueza e a abundância de odonata no Parque Nacional da Amazônia indicam que, opa, indicam então, né, que o parque ele possui condições suficientes para preservar
e manter as espécies que estão associadas ao corpo, aos corpos d'água avaliados. Segundo a hipótese da heterogeneidade de hábitat, o Parque Nacional da Amazônia, que também é um ambiente heterogêneo, tende a apresentar uma maior disponibilidade de recursos, como, por exemplo, os melhores sítios de reprodução para as espécies, um melhor micro-hábitat para oviposição, por exemplo, para forrageio de presas, e também uma grande diversidade alimentícia, tanto para odonata adulto quanto para odonata larva. Então, né, diante disso, a conclusão do nosso trabalho é que a alta riqueza e a abundância de odonata encontradas neste trabalho, elas indicam que o Parque Nacional da Amazônia, situado no Pará, tem condições suficientes, né, para manter as espécies de odonata que estão associadas aos igarapés estudados. Nós agradecemos à Universidade Federal do Oeste do Pará, à Universidade Federal do Pará, ao Laboratório de Ecologia e ao ICMBio pela parceria desse estudo. E obrigada também a todos que me assistiram até o momento. E obrigada. Obrigado, Tainã. Parabéns pela sua apresentação. A gente não tem nenhuma pergunta, pelo menos até o momento. Acho que dá para a gente passar para o próximo orador. Próximo orador. O autor que vai apresentar é Ana Luísa Moreira Soares. Bom dia, Ana Luísa. Bom dia. O título do trabalho dela é Incentivando a Curiosidade Científica por Meio da Observação de Insetos, Oficina de Montagem de Abelhas como Ferramenta de Educação Ambiental nas Escolas de Ensino Fundamental de Viçosa, Minas Gerais. Área temática, entomologia e sociedade, extensão e educação. Então, você tem 10 minutos para a sua apresentação, Ana, e 5 minutos para perguntas e respostas. Bom dia, gente. Meu nome é Ana Luísa, faço parte da Universidade Federal de Viçosa. E o nosso trabalho é sobre uma atividade que a gente desenvolveu com um projeto de extensão. E eu estou aqui representando a minha orientadora, Mara Garcia, e os outros bolsistas do projeto, Mirelle Barbosa, Riala, Davis e Lucas de Souza. Então, muitos se vem falando atualmente, né, sobre as abelhas, a importância das abelhas. E o nosso projeto ele vem como uma forma de divulgação, né, para a conservação desses importantes insetos. A gente sabe que eles são importantes para a manutenção da biodiversidade e eles são o maior grupo, né, de polinizadores que a gente tem. E eles são responsáveis, por exemplo, por 73% das culturas do nosso consumo, além de outras plantas que não, né, que não beneficiam a gente diretamente. Mas a gente sabe, né, dessa importância que as abelhas apresentam para a conservação desse ecossistema. E o que é que o ser humano vem fazendo, né, para ajudar nisso? Nada. Na verdade, as nossas atividades antrópicas, né, elas só vêm prejudicando a sobrevivência dessas colônias. O uso de agrotóxico, o desmatamento, as queimadas. A gente vai prejudicando, né, aos poucos a sobrevivência e por isso que muito se fala sobre a extinção de abelhas atualmente. Então, visto, né, esse cenário, a gente entende que é necessário, né, conservar esses insetos, é necessário conservar essas abelhas. E é nesse sentido que surge o nosso projeto, que tem o nome Abelhas como Ferramenta para a Promoção de Conhecimento e Troca de Saberes entre Universidade, Escola e Sociedade. O objetivo desse nosso trabalho é articular a relação entre as escolas e as comunidades de Viçosa, realçando, né, essa necessidade de conservação das abelhas. O nosso projeto ele já realizou algumas atividades, e a atividade que a gente abordou nesse resumo foi a quarta. Mas, primeiramente, a gente teve uma atividade de percepção, né, como esses alunos percebiam as abelhas no ambiente.
Segundo, a gente fez uma trilha na UFV, no campus da UFV, mostrando, né, esses ninhos das abelhas, mostrando que existem abelhas nativas, que não existem só as abelhas, né, que eles estão acostumados, amarelo e pretas, apis. A gente mostrou essa diversidade. Depois a gente coletou abelhas com eles em voltas das escolas, né, para perceber essa diversidade, essa presença de abelhas próximo ao contexto deles. E depois a gente fez uma coleção, a gente fez uma oficina de montagem de abelhas destinada à criação de coleções entomológicas, que foi a atividade que a gente abordou nesse resumo. A nossa metodologia, a gente analisou, né, nessa atividade, a gente 72 estudantes, né, de três séries, sexto, sétimo e oitavo ano do ensino fundamental, de duas escolas públicas de Viçosa. Nessa atividade, a gente teve uma abordagem teórico-prática. Então, primeiramente, a gente fez, né, uma abordagem mais teórica da anatomia, da morfologia da abelha, para esses alunos se situarem. E depois a gente veio com a oficina prática mesmo, ensinando esses alunos a montar esses insetos, né? Então, a gente distribuiu pinças, lupas, alfinetes e a gente fez em duplas. Então, cada dupla recebia uma abelha. E o bacana é que essas duplas recebiam as próprias abelhas que eles coletaram anteriormente na atividade que eu citei. Então, foi bom que deu essa linkada nessas duas atividades, né? E depois, né, que esses alunos realizavam a montagem das abelhas, a gente conservou essas abelhas montadas em estufas, porque a ideia é a gente retornar essas abelhas montadas para eles no final com uma coleção, né, uma doação de coleção para as escolas participantes dos projetos. E para avaliar, né, essa oficina que a gente fez, a gente aplicou um questionário no final da atividade, né, para a gente analisar ali como que foi o desempenho desses alunos. Então, eu trouxe aqui algumas fotos, né, se eu não me engano, esse foi o sexto ano. Então, essa escola, no caso, tinha um laboratório de ciências bastante legal. Então, a gente dividia esses alunos em grupos e a gente distribuía, né, as ferramentas. Primeiramente, a gente dava uma abordagem prática, ó, teórica, igual eu falei. Ali no quadro, a gente levava uma folha, a gente desenhava no quadro, a gente, né, mostrava como que os alfinetes tinham que ser inseridos e essas coisas mais teóricas. E depois a gente soltava essas ferramentas nas mãos dos meninos e deixava eles trabalhar. Óbvio que a gente ia acompanhando, né, aos poucos, mas eles que fizeram o trabalho praticamente sozinhos. Então, o que que a gente teve de resultado? O que que a gente buscou analisar nessas atividades, nesse questionário? Primeiro, a gente quis ver se os meninos eles prestaram atenção naquela atividade, se eles gostaram, se foi proveitoso, se foi, né, se eles conseguiram absorver. Então, a gente perguntou se eles conseguiram, né, aprender a fazer a montagem corretamente. E 98,6% dos alunos responderam que sim, que eles conseguiram, né, aprender a técnica certinha de como montar esses insetos. Depois, né, para ver mais o aproveitamento, né, desses alunos, a gente perguntou se eles conseguiriam repetir essa atividade sem acompanhamento, porque a gente ajudou, né? Mas a gente queria saber se fixou, né? Se eles aprenderam, se eles absorveram aquilo ali. E 79,2% responderam que sim. Então, com isso, a gente acredita que a maior parte desses alunos, eles prestaram atenção. E realmente, nós bolsistas, né, analisando e vivendo aquilo ali, a gente via que era uma atividade muito interessante, né, deles participarem. E eles focavam muito, eles ficavam muito interessados naquilo. Então, a gente, com essas duas perguntas, né, a gente não colocou todas as perguntas aqui porque não daria, mas com essas duas perguntas a gente consegue ilustrar o quão interessados eles ficaram nessa atividade. E uma outra coisa que a gente queria analisar é se além, né, da técnica que eles aprenderam sobre a montagem, se eles também se atentaram à morfologia dessas abelhas, né? Se além de aprender a montar, eles conseguiram identificar como que é o corpo dessas abelhas, a morfologia, né, no geral. Então, a gente fez algumas perguntas, né? E a primeira pergunta que a gente fez foi em questão aos segmentos do corpo, a quantidade de segmentos do corpo. E 80% dos alunos responderam corretamente, né? Três segmentos. Então, a gente vê o quanto eles estavam ali atentos também a essa morfologia.
Depois a gente perguntou sobre a inserção das pernas, né, em qual segmento, né, essas pernas estavam inseridas. E 77,8% dos alunos responderam corretamente, responderam no tórax. E depois a gente perguntou sobre antenas e asas. E 100% dos meninos acertaram, né, a quantidade de antenas. E 63% só acertaram a quantidade de asas. Mas a gente acredita que essa porcentagem reduzida na quantidade de asas foi porque a gente tinha representantes de abelhas muito pequenos, igual a gente tinha Iraí, Jataí, algumas abelhas menorzinhas, que era difícil mesmo deles conseguirem identificarem, né, e contarem essas asas. Mas o legal é eles verem mesmo essa diversidade, né, de tamanho, de forma e de cor dessas abelhas, para, né, aumentar essa percepção mesmo de que existem diferentes tipos de abelha e não só aquela que eles estão acostumados, que é a Apis, né? E a conclusão, né, sobre essa atividade, sobre essas atividades, né, que a gente vem desenvolvendo com o grupo, é que houve um aumento na percepção por parte dos alunos em relação à morfologia e à diversidade. E, né, por meio da compreensão da anatomia das abelhas e da prática de montagem, os alunos eles ampliaram suas habilidades na identificação e no conhecimento, né, sobre esses importantes polinizadores que a gente tem, que são as abelhas. Então, o nosso projeto ele busca isso mesmo, a gente quer que os meninos cada vez mais aprendam mais sobre as abelhas, para que com o tempo, né, eles possam ajudar na conservação e que isso cada vez seja mais difundido na sociedade e que a gente consiga, né, talvez melhorar um pouco a situação atual que elas estão vivendo. Agradecimentos eu tenho à FAPEMIG, né, nossa instituição financiadora, e ao UFV, que é a nossa instituição filiadora. E obrigado pela atenção, espero que vocês tenham gostado e fico à disposição para caso tenha alguma dúvida. Ok, Ana, muito obrigado pela sua apresentação. A gente não tem nenhuma pergunta aqui no momento, nenhum questionamento. Mas parabéns pela sua apresentação. Obrigada. E obrigado. O próximo autor a apresentar o trabalho é a Letícia Ferreira Saraiva. Bom dia, Letícia. Bom dia. O título do trabalho dela é Determinação do Padrão Morfológico das Células Kenyon dos Corpos dos Cogumelos do Cérebro da Abelha Solitária Tetrapédia Diversis, da área temática Entomologia Agroecológica. Então, você tem 10 minutos para a sua apresentação e 5 minutos para questionamentos e respostas. Tá certo. Deixa eu só ver se eu consigo apresentar aqui. Só um segundinho, por favor. Perfeito. Bom dia, primeiramente, né? Gostaria de agradecer pela apresentação. E como ele disse, né, eu vou falar sobre a determinação do padrão morfológico das células de Kenyon dos corpos pedunculados do cérebro da abelha solitária tetrapédia diversis. Eu venho representar os meus colegas de laboratório, né, que é a Josimere, eu que sou a Letícia, a Pamela, o Lucas, a Rafaela e a nossa orientadora Elaine. Nós somos da Universidade Federal de São Carlos, né, do campus Sorocaba, e fizemos esse estudo em parceria com a Unesp de Rio Claro. Bom, para começar, né, vou falar um pouquinho sobre a tetrapédia. Ela é uma espécie nativa, solitária, né, e ela apresenta um potencial muito notável de uso na agroecologia, justamente por ela prestar esse serviço ecossistêmico de polinização. Com isso, a gente consegue compreender um pouco a problemática dos agrotóxicos, né, porque o uso indiscriminado desses agrotóxicos é algo que coloca em risco esse serviço ecossistêmico prestado por essas abelhas, que é importante para poder ter essa manutenção de diversas culturas de interesse e consumo nacional. Como, por exemplo, eu coloquei aqui na apresentação, a flor do tomate, que é essa flor amarela, né? E a flor do café também, que são espécies polinizadas pela tetrapédia e que o uso de agrotóxicos e os possíveis impactos sobre a abelha acaba prejudicando culturas tão importantes assim para o nosso país, né?
E estudos sobre essas abelhas solitárias, neotropicais, principalmente espécies nativas, são muito escassos ainda, né? Então, pouco se sabe sobre esses efeitos causados por inseticidas neurotóxicos, né? Que são responsáveis, acabam sendo responsáveis por danos em estruturas importantes do cérebro das abelhas. E eu vou falar hoje sobre os corpos pedunculados, né, principalmente, e eles acabam sendo bons biomarcadores, porque eles representam um centro de integração sensorial. O que que significa isso? Existe uma relação entre os corpos pedunculados e aprendizagem e memória de abelhas, então pode acabar comprometendo questões como voo e alimentação, esse tipo de coisa. Aí, só para a gente se situar aqui, mais ou menos onde a gente está fazendo esse estudo, né? Aqui é a cabeça da abelha, né? Aqui estão as antenas, essa parte aqui é a parte externa que a gente enxerga, e essa parte é a parte interna. Então, aqui a gente tem o lobo antenal, o lobo óptico, os olhos compostos, né? Cada um aqui de um lado. E os corpos pedunculados, eles ficam nessa parte do cérebro, aqui nessa visão interna. Na parte histológica, a gente consegue enxergar, após cortar os blocos, né, fazer as lâminas histológicas, a gente enxerga os corpos pedunculados dessa forma aqui. Então, só para a gente se situar. Em relação ao objetivo desse estudo, foi identificar, então, o padrão normal de espaço entre as células de Kennel, que elas acabam compondo esses corpos pedunculados, e os núcleos picnóticos nos corpos pedunculados, né? Da abelha solitária tetrapédia. E também, com esse objetivo, a gente pretende subsidiar estudos toxicológicos futuros. Em relação à metodologia, a gente pode dividir entre algumas etapas, né? Não tem só a parte histológica, tem toda a parte de campo também em relação à coleta e a manutenção laboratorial para poder fazer o monitoramento da emergência desses insetos. Então, a gente coleta eles em campo, aqui tem uma imagem da tetrapédia fazendo o ninho, a gente coloca esses blocos de madeira em campo, né, que são ninhos previamente instalados em pontos específicos. Aqui tem canudinhos de papel, desses que a gente conhece, e elas fazem os ninhos dentro desses canudos. Depois a gente pega os canudos e leva para o laboratório para fazer o monitoramento de emergência com controle de questões como temperatura e umidade em laboratório. Então, após a emergência, que a gente pode acabar fazendo a exposição ao agrotóxico, né? Ou ao inseticida e tudo. E depois disso, a gente faz a dissecção dos órgãos e a confecção dos blocos de historesina e das lâminas histológicas. Aí a gente faz o corte desses blocos para poder fazer as lâminas, a parte da coloração dessas lâminas, né? E aí as medidas de espaço que compõem esse estudo, elas foram feitas com o auxílio de um fotomicroscópio para poder seguir para a parte da análise estatística depois. Em relação à etapa 3, né, que foi a etapa das medidas de espaço, a gente tem que essas medidas foram realizadas entre as células e os núcleos picnóticos, e também que elas foram realizadas entre as células de Kennel não compacta e as células de Kennel internas compactas. Naquela imagem que eu mostrei para vocês, basicamente as células internas compactas seriam essa parte aqui, e as células não compactas seriam essas aqui dos cantinhos. E aí, a contagem dessas medidas de espaço foram realizada entre essas células e esses núcleos picnóticos, com separação entre não compactas e compactas. Aí, quatro corpos pedunculados foram analisados por indivíduos, nós tínhamos quatro indivíduos, e 20 medidas de espaço foram realizadas para cada corpo pedunculado, então sendo 10 para células não compactas e 10 para células internas compactas. Em relação ao resultado, a gente obteve que a área desses núcleos picnóticos nas células de Kennel para cada um desses corpos pedunculados, né? A gente obteve basicamente as médias e os intervalos de confiança para cada uma dessas medidas. Em relação às células não compactas, a gente teve uma média de 0,064 micrômetros com esse intervalo de confiança, né? De 0,052 a 1,076, e para células internas compactas, a gente teve uma média de 0,052 micrômetros e com intervalo de confiança, né, de
0,042 a 0,062. E os corpos pedunculados, eles também apresentaram uma média de 12,96%, com esse intervalo de confiança aqui, de 10,98 a 14,94, da área contendo esses núcleos picnóticos. E por que é importante, então, a gente ter essas medidas para a gente compreender o padrão normal, né? Porque esses núcleos, eles geralmente demonstram a condensação da cromatina, né? O que torna esse núcleo um pouco menor do que o normal, né? Então, a gente consegue ter uma dimensão de um processo patológico a partir disso. E como conclusão, esses dados obtidos, eles se demonstram úteis para poder determinar o padrão morfológico normal, como eu acabei de dizer, dessas células biomarcadoras nos corpos pedunculados dessa abelha. E traz a possibilidade também de subsidiar estudos histopatológicos futuros com o cérebro dessa espécie. Isso reflete para a gente a possibilidade, né, de entender e dimensionar os danos causados por inseticidas neurotóxicos. E eu gostaria de agradecer à FAPESP por ter financiado esse estudo e também aos laboratórios de pesquisa, à Universidade Federal de São Carlos e à Unesp de Rio Claro também. E à comissão organizadora, né? Muito obrigada. Obrigada, Letícia. Parabéns pela sua apresentação. Não tem nenhum questionamento no nosso chat. Só queria agradecer mesmo a sua apresentação. Muito obrigada. E vamos para a última oradora do dia. Alice Eugênia Santana da Silva. Olá, bom dia, Alice. Bom dia, estão me ouvindo? Dá para ouvir. Título do trabalho dela, né? Proporção de drosophilídeos, Diptera drosophilidae, nativos e exóticos dentro e fora de uma unidade de conservação. Era temática ecologia e comportamento de insetos. Você tem 10 minutos para a sua apresentação e 5 minutos para perguntas e respostas. Certo. Vou guardar você aqui. Tentar apresentar. Deixa eu ver a tela. Aqui. Estão vendo direitinho? Agora sim, perfeito. Boa apresentação. Obrigada. Bom, como já foi dito, meu nome é Alice Eugênia, venho aqui representar os meus colegas de laboratório, Júlia Isabelle, Gustavo Henrique e os meus orientadores, Ana Cristina e Martim Alejandro Montes. Bom, vou começar falando um pouco sobre as espécies invasoras, que são justamente aquelas que são introduzidas e se estabelecem em algum ambiente, seja ele natural ou seminatural, e que a partir disso elas passam a agir como agentes modificadores negativos, ou seja, começam a agir como vetores de doenças ou pragas agrícolas, por exemplo. Então, quando a gente tem essa dominação de nichos que já estão sendo ocupados por espécies nativas, a gente tem uma intensa ameaça a esse patrimônio tanto genético quanto populacional dessas espécies, o que acarreta em sérios desequilíbrios ecossistêmicos e corrobora para a perda da biodiversidade no mundo. Então, não é à toa que hoje em dia as invasões biológicas, elas são consideradas um dos principais fatores que corroboram para a perda da biodiversidade. Com isso, eu vou começar a falar sobre a família Drosophilidae, que é uma família que abarca uma imensa quantidade de espécies de moscas. Dentre elas, eu expressei duas aqui, que são as duas espécies que hoje são as mais abundantes em bioma de floresta atlântica aqui no Brasil. Então, a primeira é a Drosophila hercotiliana. Hoje em dia, a gente já considera ela uma espécie cosmopolita. E a segunda, que é essa aqui mais abaixo, é a Zaprianus indianus, que hoje em dia ela é considerada uma praga agrícola aqui no Brasil. Então, qual o papel das unidades de conservação? É justamente essa manutenção da biodiversidade. No entanto, hoje em dia, essas unidades de conservação que a gente tem em fragmentos de floresta atlântica, metade delas já apresentam registros de invasões biológicas, o que chama bastante atenção. Então, o objetivo do nosso trabalho foi avaliar a proporção de drosophilídeos nativos e exóticos dentro e fora de uma unidade de conservação da floresta atlântica.
Os nossos dois locais de coleta foram, na área urbanizada, o campus da Universidade Federal de Pernambuco, situado no município de Recife, e a nossa unidade de conservação em questão foi o Parque Estadual de Dois Irmãos, situado também no município de Recife, no estado de Pernambuco. Ambos localizados também em fragmentos de floresta atlântica. Bom, no total foram realizadas 4 amostragens, 2 em período seco, que ocorreu em janeiro e fevereiro de 2021, e 2 em período chuvoso, que ocorreu em maio e junho de 2021. Em cada coleta, a gente utilizou 10 armadilhas. Aqui eu coloquei uma imagem de um modelo ilustrativo dessa armadilha que a gente utiliza geralmente nas coletas, e é um modelo idêntico. E ao lado a gente tem uma fotografia dessas armadilhas, de uma armadilha nossa pendurada em campo. Então, a gente utilizou 10 armadilhas em cada coleta, e a gente utilizou a metodologia de depositar elas de forma aleatória no campo, respeitando o distanciamento de 40 metros uma da outra e de 1,5 metro do solo. Bom, todas as armadilhas a gente utilizou iscas de banana para atrair os insetos, e elas passaram todas 3 dias consecutivos no campo. Após esses 3 dias, a gente foi lá, coletou esses drosofilídeos que foram capturados e a gente armazenou eles em tubos contendo etanol absoluto. Então, a gente pegou esses tubos e levamos para o laboratório, que foi onde ocorreu a etapa de identificação desses indivíduos. Então, no total, a gente teve cerca de 59 mil drosofilídeos coletados e verificados. Aqui nessa primeira figura, nesse primeiro gráfico, a gente tem a abundância total de drosofilídeos coletados. Então, o que chama bastante atenção de cara é a quantidade de alta representatividade de espécies invasoras que estão marcadas em amarelo, em comparação com as espécies nativas. As espécies invasoras aqui na abundância total, elas representaram quase 93% de abundância, e as espécies nativas não ultrapassaram 7,5%. E quando a gente vai comparar os dois locais, tanto a nossa unidade de conservação, que foi o Parque Estadual dos Dois Irmãos, que é a nossa área protegida, quanto a área urbanizada, que foi o campus da Universidade Federal de Pernambuco, a gente consegue perceber que a situação não muda muito. Então, na nossa unidade de conservação, também as espécies invasoras ultrapassaram intensamente as espécies nativas, e na nossa área urbanizada também ocorreu isso. Na nossa unidade de conservação, a gente conseguiu verificar 16 espécies, dentre elas 7 são invasoras, e na nossa área degradada, a gente conseguiu verificar 18 espécies, dentre elas 7 invasoras também. No entanto, o que chama a atenção não é justamente essa riqueza, porque a riqueza das espécies invasoras em questão é menor do que as espécies nativas. No entanto, o que chama atenção é justamente essa alta representatividade, né? Não é isso? Naturalmente, a gente espera que haja mais espécies nativas em determinado local do que espécies invasoras e exóticas. E não é o que está acontecendo aqui. Então, o que indica é que as espécies invasoras estão obtendo um grande sucesso adaptativo em ambos os locais, seja ele protegido ou degradado. Bom, aqui do lado direito, eu coloquei a tabela, que eu até coloquei ela no nosso resumo expandido, para a gente entender mais como os nossos dados foram organizados e dispostos aqui no gráfico, de acordo com as coletas e a sazonalidade. E aqui ao lado eu listei as 3 espécies mais abundantes, dentre elas as 2 primeiras, eu já havia falado na introdução, que é justamente as 2 espécies que a gente costuma verificar em abundância, que é a Drosophila mercantiliana em primeiro lugar, e as Aprions indianos em segundo lugar. E a terceira espécie mais abundante foi a Drosophila nasuta, que inclusive é um dos casos mais recentes de invasão biológica por drosofilídeos aqui no país. Bom, em comparação com essas espécies nativas de drosofilídeos, os nossos resultados demonstram que as espécies invasoras estão sim bem sucedidas no local mostrado, já que representaram mais da metade da abundância total. A presença de drosofilídeos invasores em unidades de conservação também é muito preocupante na biologia da conservação, pois essas áreas são importantes para a manutenção da biodiversidade. E embora que essas unidades de conservação sejam menos suscetíveis a invasões biológicas, a presença de espécies invasoras nesses locais acaba sim por ameaçar a sobrevivência de espécies nativas. Então, dessa forma, monitorar a presença dessas espécies em áreas protegidas é muito importante em estudos futuros. Meus agradecimentos vão para a Universidade Federal Rural de Pernambuco, para a Universidade Federal de Pernambuco e também para o GEPED, Grupo de Pesquisa em Ecologia Genética e Evolução, do qual faço parte. E é isso. Muito obrigada pela atenção de todos.
Muito obrigado, Alice, pela apresentação, parabéns. A gente tem algumas perguntas para você. O Alexandre pergunta, você pode explicar melhor a confecção das armadilhas? Então, a gente utiliza duas garrafas PET, né, daquelas maiores, a gente faz um corte na primeira e a gente utiliza, deixa eu ver se eu coloco aqui o modelo para vocês verem direitinho. Aqui. A gente utiliza duas garrafas, a gente corta mais ou menos metade da primeira e utiliza só a parte de cima. E embaixo a gente utiliza outra, menorzinha. Então, a parte de baixo a gente pinta com uma tinta preta, porque os drosofilídeos, eles utilizam o fototropismo positivo, não é isso? E nessa parte mais de baixo, onde está pintado, a gente faz uns furinhos, que é justamente onde esses indivíduos eles vão conseguir entrar. No entanto, como o fototropismo deles é positivo, ou seja, eles percorrem em direção à luz, eles acabam ficando presos aqui. Ou seja, aqui nessa parte de baixo, a gente coloca essa isca de banana, eles são atraídos para dentro da armadilha, eles entram dentro desse furinho, e como eles seguem em direção da luz, eles sobem aqui e ficam presos aqui em cima, entende? Eles não conseguem mais sair. Não sei se ficou muito claro. Muito bem, tem outra questão. Alexandre perguntou também se vocês testaram outros atrativos. Não, nesse estudo não. O que é que acontece? A gente utiliza banana porque é justamente o que a maioria dos estudos com drosofilídeos fazem, né? A gente tem um ótimo resultado com a banana e justamente a gente não utiliza outros para não atrapalhar os nossos resultados, entende? Certo. Tem uma outra questão. Como você explica essa diferença entre as riquezas? Será que os quintais urbanos influenciaram estes resultados? Bom, então, como a gente sabe que as espécies nativas, de um jeito ou de outro, são as mais adaptadas aos locais, então é comum que haja mais variedade de espécies nativas. No entanto, o que mais chama atenção realmente é a grande abundância de espécies invasoras, entende? Então, por mais que haja uma riqueza menor de espécies invasoras, elas foram encontradas em muito maior quantidade do que as espécies nativas. Então, é mais a questão de adaptação mesmo das espécies nativas. É comum que tenha uma maior variedade de espécies nativas naquele local. Ok. Tem uma última questão da Adela. A pergunta, quais os danos que essas espécies invasoras podem causar e se elas possuem a capacidade de causar extinção? Com certeza. Essas espécies invasoras, quando elas se estabelecem em algum local, elas passam, por exemplo, a competir por alimento, competir por água, esses recursos. E também há essa interação com as espécies nativas. Então, por exemplo, pode sim acarretar a extinção dessas espécies nativas, com certeza. E outras questões são, por exemplo, elas podem agir como pragas agrícolas. Aqui no Brasil, inclusive, a gente tem duas espécies que são consideradas pragas agrícolas, drosofilídeos, que são as Aprus indianos, que eu citei na apresentação, e também a Drosophila suzuki. Então, ambas são consideradas pragas agrícolas aqui no Brasil. E tem outras também que podem agir como vetores de doenças, por exemplo. Então, há vários fatores, há vários danos que elas podem causar no ambiente, sim, com certeza. Tá bom. Com isso, a gente encerra as perguntas. Eu agradeço a sua apresentação. Muito obrigada. Suas respostas, Alícia. E a gente vai encerrar esse nosso bloco de resumos. Pessoal, queria agradecer a presença de todos. Todos que estão assistindo pelas nossas plataformas, pelo YouTube e pelo site do Even. E, bom, eu queria alertar que amanhã a gente tem uma palestra, né? Que é com a temática de Por Dentro do Formigueiro, despertando a curiosidade pelas formigas, que vai ser a palestrante, a mestra Anita Rodrigues. E amanhã a gente também tem a última sessão das apresentações orais. Hoje o nosso evento segue somente com os mini cursos,
por aqui a gente encerra mais essa sessão. Então, novamente, queria agradecer a presença de todos e um ótimo evento para quem vai participar do nosso mini curso de hoje à tarde.